Rapaziada, tava com um probleminha aqui na internet, do nada aqui o bagulho saiu, mas só que eu tô de volta, agora sim, tá minha cara aqui, tô de volta, mais uma live, mais uma quinta-feira de Roda Cultural de Vila Isabel. Hoje a minha voz tá um pouco danificada, tá ligado? Tô até em outro ponto da casa onde eu não costumo fazer a live, certo? Mas então é isso, hoje a gente vai trocar uma ideia, mano, falando sobre rodas culturais pós-pandemia, que é muito importante, é um assunto que está sendo abordado também. Como é que o movimento cultural, a cultura urbana, que a gente lida com pessoas, lida com aglomeração, não tem jeito, tá ligado? Como os movimentos culturais vão voltar após essa pandemia, tá ligado? O que a gente tem que tomar de cuidado? Porque vai ser um mundo totalmente diferente. E para essa primeira troca de ideia, mano, eu tô recebendo aqui três casca grossa dessa cultura de rua, dessa cultura urbana, que são Rico Neurótico, meu mano Xande e meu mano Anderson Riff, certo? Roda de Olaria, Roda do Paquistão e a Marginal, lá de Madureira, certo? Então, mano, chega pra live, galera que tá chegando aí, curta, compartilha a live, certo? Que hoje vai ficar maneiro, vai ser uma ideia 100%. Galera, já tá aí, minha diretoria. Se a galera tiver aí, como? Já chama pra live também. Bota aqui pra vamos começar essa parada. E a galera que tá aí, daqui a pouquinho a gente vai abrir também um precedente pra vocês fazerem as perguntas aí nos comentários. Certo? Só esperando aí a minha diretoria já lançar os meus consagrados. E é isso, hoje vai ser muita ideia, muita informação, muita troca de mensagem. E vamos que vamos, compartilha a live, curta aí no Facebook, né? Chama a galera para curtir, porque é importante você que vivencia a cultura de rua, é importante fazer rei, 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 tamo junto, meu mano Lenin, é isso. É importante fazer parte dessa conversa, desse debate que a gente vai ter, certo? Não sei qual vai ser. Qual foi se a diretoria está aí? Eu acho que os nossos produtores cultural já estão aí, já na live, já. Não sei se tem algum problema também. Tá ligado? Mas quanto isso, aí a gente vai daqui, meu irmão. A gente vai daqui. Tá ligado? Pum, agora ficou aqui melhor. Opa, da luz, saí da luz. Pum. É isso, eita, não sai não. É, porra. Tive que mudar de lugar hoje. Tá ligado? Tive que mudar de lugar hoje. Mas é isso. E aí, minha diretoria? Fala comigo. Os amigos estão na live. Já tá aí. É um. Salve, salve, mano Rico. Na paz, irmão. É, jovem. Tranquilidade. Tranquilidade sempre. Só esperando o resto do pessoal chegar aí. Na live pra gente começar. Já é. Demorou. Demorou. Vamos ver o que a diretoria está falando aqui no chat aqui. Então, minha diretoria, só falta vocês botarem aí o pessoal. Bota o pessoal na live aí. Pô. Acho que o Riff também já está aí, já na live. Joga para cá. Ei, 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 ei. Hoje o clima tá doido, hein, mano? Hoje o clima tá meio doido.
E aí, diretoria? Fala comigo. Então, estou precisando desse alô aí, que o Rico estava aqui. Já tem mais duas pessoas aí na live também. Já joga para cá já, mano. Salve! Aí, aí. Salve aí, o áudio tá bom, viado? Agora foi, valeu, falou. Salve, salve, mano Riff. Na paz, irmão. Tranquilidade, graças a Deus. E aí, Rico? Tamo junto. Como é que tá? Paz, graças a Deus, quarentena aí, tamo aí, né? Sobrevivendo, vivão e vivendo. É isso, não tem jeito. É E aí, como é isso. que tá, Davi? Oi, não escutei. Então, só tô esperando o Mano Xande. Tô esperando o Mano Xande aí pra gente começar, irmão. Já é, Senão a gente já demorou. começa já agora já. Senão a gente já começa logo agora já, mano. Então, vamos já começar já daqui a pouquinho, já como quando o Xande chegar, ele também vem embarca nesse assunto também com a gente. Mano, como foi a proposta aí do Flyer, né? A gente ia falar sobre roda cultural, voltando pós-pandemia. A gente tá vivendo um momento difícil pra caralho. Geral tá sabendo, bagulho não acabou, entendeu? Por mais que a gente esteja sendo obrigado a trabalhar, a voltar às atividades, tá ligado? Mas a parada não acabou. E todo o protocolo de medida de segurança tem que ser tomado. Rico, primeiramente você que chegou na live, eu queria saber da sua visão, mano. Em que momento vai dar pra gente chegar e falar assim, agora dá pra pôr uma roda cultural na pista? Então, cara, antes de mais nada, boa noite aí à galera que está assistindo, que vai assistir depois. Boa noite aí, Betinho. Boa noite, Riff. É um prazer estar falando com vocês aí. Seria melhor se a gente tivesse presencial, mas a gente está longe, né? Mas isso já é ótimo da gente se falar. Em resumo, cara, eu acho que vai demorar um pouco. Porque a pandemia ela ainda está numa crescente, né? A gente vive num país aqui que hoje é considerado o epicentro da doença. E o evento que a gente faz, a Roda Cultural, ela, querendo ou não, aglomera o número de pessoas. E para a gente, essa aglomeração é vital, até na verdade. Se as pessoas não tivessem aglomerado, não existiria uma Roda Cultural. Então, devido a esse Certeza. protocolo e devido à doença que ela. É necessário que a gente se isole, é necessário que a gente não tenha contato. Eu acho que para a gente falar de roda cultural nesse momento, presencial é bem difícil. E eu acho que até parar mesmo a pandemia acabar, eu acho que vai ser bem difícil a gente fazer. Entendeu? Eu vejo como a gente achar alternativas, como criar algum mecanismo para que elas se tornem online também, entendeu? Sim, é achar outras formas. E aí, Mano Riff, fala a tua visão sobre isso aí, meu parceiro. Primeiramente, boa noite, Rico, boa noite, meu mano Betinho T7 Brabo. Agradecer, né? Também, boa noite, Xande, quando eles chegarem também vai ver, ou depois, não sei. A galera também que está online. Agradecer esse convite, tá ligado? Achei, porra, super importante a gente estar relatando aqui, né? A galera forte. Rico, pô, dinossauro brabo das ruas e batalhas de rap do Rio de Janeiro, Betinho nem se fala, tá ligado? Estamos aí também na caminhada há um tempo, de batalha há uns 7 anos. Cara, eu acho também, como o Rico disse, cara, eu não consigo ver hoje ter uma batalha de rima, tá ligado? Estou sentindo falta, parece que morreu um ente bem querido meu, para um vazio no peito, tá ligado? Eu passo ali na batalha, ali no local que a gente faz a batalha toda segunda. Mano, é sinistro, tá ligado? Mas também não tem como a gente imaginar, ah, vamos fazer a batalha de rap, como ele falou, sem aglomeração, irmão. Ah, vai botar um MC, 1 metro de distância de cada um. Vai, irmão, vai ficar horrível, tá ligado? Não tem como, mano. E eu também, tipo, a prefeitura falou que vai liberar aí eventos com menos, com 3, com
uma parte da população, da galera que pode ir, o caralho, papapá, sendo que, mano, é totalmente inviável tentar fazer alguma coisa hoje. Isso é a minha visão. Pode botar máscara, álcool em gel, mano, como o Rico também falou, mano, nós estamos fazendo o epicentro da doença. Não tem como a gente tentar, vamos passar um paninho no bagulho aqui, vamos passar, botar a bola para frente, ganhar um dinheiro, quem consegue ganhar um dinheiro com a direto? Mano, não tem como, mano. E para mim, é 2021 para começar a se pensar, tá ligado? Assim, a minha visão. Claro que eu queria que voltasse hoje, tá ligado? Mas assim, eu não consigo, não tenho cara nem coragem de convidar um artista, convidar MC, convidar o público, convidar DJ, convidar a galera da produção para estar tá Expor, correndo né, as risco. pessoas, né, mano? Expor as pessoas para estar tá correndo risco, tá ligado? Porque esse bagulho é um risco, o bagulho é sério, não é gripezinha, tá ligado, mano? Tive amigos que se foram por causa dessa porra. Então, assim, mano, é brabo, mano. É brabo. Eu fico triste, mas ao mesmo tempo, mano, é o mal, tá sendo o mal necessário a quarentena, tá ligado, mano? Tem todo mundo ficar em casa mesmo, é isso aí, fica suavinho, batalhas online, formas diferentes de. A gente tem, aí agora é a nossa forma, é a nossa hora de pensar e articular e criar. Gente, esse é cigarro, Então, tabaco, agora o nosso time está completo. O nosso time é tabaco, não tabaco aí. Então, o nosso time está completo agora. Mano, o Xande chegou aí na live. Libera o Mike aí do Xande aí. Eu acho que o Mike ele tá. Agora sim, salve, mano, Xande. Boa noite, irmão. Oi, boa noite, irmão, tudo bem? É. Oi, Xandinho. Sempre, mano. Então, Xande. Chegou agora na. Acompanhando aí a live, tá ligado? Pra, como o flyer, né? Daqui da nossa live tava dizendo, a roda cultural voltando pós-pandemia. Então, queria saber da tua visão, do organizador da roda do PAC, tá ligado? Qual é a tua visão sobre esse assunto especificamente, irmão? Pô, assim, mano, sendo bem sincero mesmo, a gente não tá com perspectiva nenhuma de voltar com a roda na praça mesmo, tá ligado? Exemplo, a gente já tá pensando em diversos tipos de ações. Existem coisas que a gente acha que é fundamental a gente fazer. Exemplo, Dia das Crianças, Natal. Tem umas datas comemorativas que que a roda tá pensando em fazer algum tipo de ação. De repente fazer um evento, pode ser, mas de uma forma mais diferente, porque assim, a gente sabe qual é a dificuldade que está tendo essa parada, e principalmente na área de favela, tá ligado? Então, assim, é uma pandemia muito grande e a parada está se alastrando de uma forma muito intensa. Então, assim, a gente fica com medo não só pela galera que está com a gente, tá ligado? Da produção. Assim como o nosso público, e assim mais também como o nosso ambiente, tá ligado? O lugar que a gente pensa em preservar, tá ligado? O lugar que a gente pensa em fazer algo de diferente, de trazer cultura, algo que alegre, algo que vai agregar o espaço, e não algo que vai atrapalhar no momento. Eu acho que isso é bem complicado. Então, assim, a galera lá do Manguinhos, a galera do Paquistão, a gente está pensando mais em algum tipo de ação do que propriamente tentar voltar exatamente com a roda, tá ligado? A gente já tá pensando isso mais para ano que vem mesmo. Só o Dia das Crianças que a gente está pensando legal, que a gente precisa fazer algo mesmo. Mas roda, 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 ano que Isso. vem a gente tá fazendo. Porque é muita gente, tá ligado? Então a gente é complicado pra caramba, é aglomerar muita gente, mano. É muito complicado isso. Com certeza, mano. E eu faço aqui da palavra deles as minhas, tá ligado? Eu também, como representante da Roda Cultural de Vila Isabel, mano, a gente não tem nenhuma vontade, falar a verdade, vontade de voltar com a roda nesse momento, entendeu? Acho altamente desnecessário, tá ligado? Uma volta agora, um despreparo, até aí é brincar muito com a vida das pessoas, tá ligado? Brincar muito com a vida das pessoas. Rico, você que é um cara das antigas, dinossauro, como o Riff falou. Opa, o internet do Rico deu uma rodada ali.
Deu uma rodada a internet do Rico. Então vai no riff mesmo. Vamos com o riff de novo. Riff, olha só. Tu também que tá na caminhada já há um tempo já também. Mano, como tu vê as rodas que já estão pensando numa volta imediata, irmão? E qual o nosso papel, que também é organizador cultural, tá ligado? Que a gente também trabalha junto com todos os irmãos. Qual o nosso papel também de chegar e alertar, tá ligado? É o momento de cada um olhar por si e falar: tu é organizador de tal roda, então tu faz. Eu sou organizador dessa daqui, eu faço. Passa a tua visão. Então, cara, assim, mano, eu acho um pouco de. Cara, até me faltam algumas palavras, tá ligado? Porque, mano, é tanta coisa que vem ao mesmo tempo na cabeça, mano. Porque, assim, brother, como você falou, né, mano? A gente tá um tempo na caminhada, mano. Várias rodas aí, pô, envolvidas, são quatro rodas aqui, mano, fazem parte do circuito carioca e nacional, mano, tá ligado? Não tem como a gente falar que a gente não faz o que faz. Como outras do Brasil inteiro. Sendo que tem algumas pessoas, mano, que eu acho que eles não. Ou, cara, ou não são produtores culturais, falando o português, claro, tá ligado? Ou as pessoas estão querendo surfar na parada e querem fazer bagulho de qualquer custo, mano. Porque, mano, eu acho totalmente inviável, mano, você expor um artista, uma pessoa que tá ali contigo desde a época que tu era uma caixinha de som pequenininha. Hoje tu tem uma. Dois sub, um som maior, um microfone. Mas na época que tu era ali no gogó, ah, não, já comecei bem, não, beleza. Mas a galera que tava desde o início ali, um MC que tá ali desde o início, aí o maluco vai na tua roda. Aí, pô, beleza, tá, a roda tá funcionando com 10 pessoas, o cara vai na tua roda, pega essa porra e morre. Tá ligado? Eu não teria sangue frio, não conseguiria viver com essa parada, tá ligado, mano? Então, assim, eu acho como eu tô falando, mano. Pra mim, essas pessoas que estão querendo botar a roda. Claro, mano, a gente tá precisando de cultura. Tá todo mundo precisando, mano. A rua tá horrível, tô olhando na rua, tá sinistro. Mas, mano, é o mal que a gente tá precisando passar agora, mano. Tem que esperar, irmão. Quando tiver apto, mesmo assim, mano, aguardo. O nosso querido presidente aí disse que é uma gripezinha que todo mundo vai pegar. Eu não quero pegar, irmão. Eu não quero pegar, parceiro. Eu quero que Jamais. lá. Tá ligado? Igual AIDS, eu quero que o meu teve lá sempre negativo, neguinho. Não quero pegar, Tá parceiro. ligado? Tá ligado? Com Então, certeza. irmão, se, eu acho assim, minha visão, os caras são totalmente sem noção quem tá querendo fazer roda hoje, tá ligado? Tá cagando pra cultura, tá querendo, pra mim, quem tá querendo botar roda hoje tá falando assim, eu não sou produtor cultural, tô cagando porque o trabalho da galera que foi lá atrás, tá ligado? Tô cagando e vou surfar nesse hype, tá ligado? Porque eu quero ter minha roda conhecida, quero bababá, bibibibi. É isso, minha visão é essa. E Então, com quero Desculpa, pode saber falar. também da visão do Rico também. Não, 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 mano. Completa você, por favor. Ah, Desculpa eu. claro, claro. E também, rapidinho, que você vê, nossa visão é o quê? Sempre está orientando. Sendo que, porra, mano, nem sempre também, o menor, assim, pô, estou com 32, posso chamar alguns de menor. Tá ligado? O menor, mano, sou muito emocionado, essa rapaziada de hoje em dia. Então, mano, tu vai dar uma ideia no maluco, o maluco acha que tá dando esponto, quer cair na porrada, que tu quer dominar o espaço. Tá ligado? Então, mano, assim, com a minha visão, eu não, se fizerem roda hoje, não me convidem, porque eu vou tentar sabotar o bagulho. Eu não vou também, eu não E vou também também não não. vou, e também não vou, tá ligado? Então, Rico, a gente está comentando sobre isso, e agora o pensamento tem que ser coletivo ou individual? Cada um sabe da sua roda cultural, ou tem que ser um pensamento coletivo de todas as rodas culturais ter uma atitude só? Cara, eu Como é acho que tá que se a desligado? gente for pelo lado egoísta, a gente já tá morto. Não entendi. Tá me ouvindo Não, já? o Mike estava desligado. Agora Se a estou gente ouvindo, estou pensar ouvindo. pelo lado egoísta. Tá ouvindo? Eu acho que se a gente pensar pelo lado egoísta, a gente tá morto, mano. É a gente compactuar com aquela frase, a humanidade não deu certo. Entendeu? Eu acho que agora a gente tem que pensar como unidade, porque envolve vidas, né, cara? E o rap tá aí para salvar vidas. Então a gente não pode pôr vida de pessoas em risco. Entendeu? Eu acho que a gente tem que criar maneiras da gente se comunicar com a comunidade, todas elas como uma só. Entendeu? Seja produzindo cipher entre artistas de MCs que batalham numa roda, por exemplo, junta dois MCs que batalham na roda de Vitor Abel, dois MCs que batalham na roda de Olaria, dois que batalham na roda do Pac, dois que batalham na roda do Riff. E faz um cipher, por exemplo. Acho que isso vai ser uma das formas de comunicação,
das rodas culturais, mas presencial não rola, mano. Não rola. Se me chamar, pô, eu dou até trava, com todo respeito. Não tem como, entendeu? Porque eu vou voltar a falar. Se o cara quer pensar sozinho por ele, ele está sendo egoísta. E o pensamento egoísta não compactua com o nosso movimento, que é de inclusão. Entendeu? A gente é um Certeza. movimento, a gente dá voz às minorias. A gente sabe qual é o local de fala de cada um elemento. O local de fala de todas as pessoas. A gente se reúne num local democrático. Tá entendendo? Então, como a gente é uma democracia envolve isso que eu falei, se a gente for agir só em nosso prol, é além de burrice, é desumano. Entendeu? Desumano. O nosso pensamento não é como do presidente, que é uma gripezinha. A gente tem completa noção do que está acontecendo, entendeu? Certeza. Então, a gente tem que agir pelo lado consciente. Tá entendendo? A primeira coisa que eu ouvi quando eu fui escutar a Batalha de MC na Lapa em 2005 foi: a primeira regra é não se emocionar. Entendeu? É sem emoção, é o papo é reto, entendeu? Tá envolvendo vidas e a gente tem que preservar vidas. Pensamento é esse mesmo. Pensamento é esse. Xande, queria ouvir de tu também, mano. Esse momento aí, pensamento coletivo, é o que vai prevalecer para o nosso movimento cultural continuar firme e forte e continuar com a sua orientação, a sua visão e formando opiniões, porque a gente esquece que todo mundo aqui é formador de opinião, mano. Então a gente tem que saber muito bem o que a gente fala e o que a gente faz. Passa a visão aí, meu mano Xande. Quero a tua palavra também. É, né, mano? É basicamente por isso, né? O pensamento coletivo, ele sempre prevalece, né? Até porque se não fosse coletivo, a gente não estaria fazendo roda cultural, a gente estaria fazendo qualquer outra coisa, tá ligado? Que não é roda cultural. Pelo menos assim eu aprendi com os mais velhos, né? Eu só sou um garoto de 24 anos, mas tem aqui pessoas mais velhas do que eu que, pelo menos, foi o que eu aprendi assim, né? Que a gente é toda uma linha mesmo, a gente aprende com o mais velho para poder seguir a mesma parada. E sendo que, tipo assim, mano, é uma parada muito complicada, porque se não for coletivo, a gente não pensa. Porque, exemplo, eu posso tá me preservando o máximo possível, a outra pessoa pode estar falando que está se preservando o máximo possível, mas a gente tem que entender que quando a gente faz uma roda cultural, basicamente, a gente nem tem noção da quantidade de público que vai vir na roda, da quantidade de MCs que vai estar presente na roda, de como cada um vai se comportar. Então, tipo assim, é um controle muito grande que a gente vai ter. A gente já tinha problemas, exemplo, com esse tipo de controle de diversas situações, em questão de horário, em questão de barulho. Então, tipo assim, mano, como é que a gente vai ter o controle de que cada um tá a 1 metro de distância do outro dentro de uma roda, tá ligado? É quase que Certeza. impossível da gente fazer isso, tá ligado? E, Eu mano. ouvi, eu vi. Pode falar. Não, pode falar, completa aí, Xande, desculpa. Complementa, Não, cara. desculpa, eu que te cortei, mano. Completa aí. Nada. Então, vou só complementar, então, vou complementar. Eu ouvi um camarada nosso, geral até conhece, mas não vou citar o nome dele aqui. Esse amigo, ele deu uma ideia de botar o Mike pendurado no pedestal. Só que eu falei, mano, a transmissão na saliva, irmão. Transmissão na saliva ali também, tá ligado? O MC vai encostar a boca no mesmo mic, não tem como, não tem condição, mano. Isso aí não tem condição, mano. Não dá Mas certo. completa aí, Xadinho. Um assunto polêmico, de repente, e que pode entrar em debate, tá ligado? Também para várias outras pessoas. É que eu tava até, tipo assim, mano, eu moro aqui num estúdio, né, mano? De música. Então, tipo assim, constantemente vem pessoas gravarem suas músicas, produzirem suas faixas. E, tipo assim, eu tava conversando com o Cris também, um amigo meu, que, tipo assim, mano, hoje em dia, ainda mais nesse tempo de pandemia, é quase impossível a gente conseguir aglomerar essa galera toda. E é quase que impossível também a gente conseguir vender um show, fazer um show, que é o artista que tá ali na roda tentando chegar nesse nível, de conseguir chegar no estúdio, gravar a sua música e viver de música para sempre, né, mano?
Acredito eu que a maioria dos MCs pensam assim. E te falar, eu acredito que nesse momento a melhor forma que a gente tem, e tipo assim, no mais cuidadosa possível, é a gente tentar exatamente fazer isso, como o Rigo também falou, de tentar fazer cypher, de tentar gravar música, de tentar, tipo assim, tá gravando um clipe, tentar produzindo no stream, que é onde que a galera normalmente está mais consumindo e onde que a galera normalmente está fazendo mais dinheiro. Então, tipo assim, tu mudar a vida de uma pessoa literalmente, tá ligado? A Roda de Rima tinha essa questão de apresentar o artista, tá ligado? E hoje em dia é mais o stream, é mais essa plataforma que a gente está usando hoje. Então, como que a gente usa isso para conseguir dar visibilidade para esses artistas, tá ligado? É uma questão de para entrar em debate que, tipo assim, mas É um enfim. debate longo também, mas debate bem longo também. Mas assim, tá aí aberto, mas eu só acho que na prática eu penso dessa forma. Então, gente, o assunto aí tava, pô, a gente tava falando da roda pós-pandemia, mas, pô, vou aproveitar que eu tô aqui com vocês. São três produtores de lugares até diferentes do Rio de Janeiro, que têm suas peculiaridades, certo? Tem suas essências, suas raízes, se ligou? E eu queria saber de cada um, mano. Vou começar novamente aqui com o Rico. Qual é a maior dificuldade, mano, para fazer uma roda cultural hoje, na sua visão? Qual é a maior dificuldade de fazer uma roda cultural? Não sei se a dele travou, acho que a imagem dele travou, acho. Aí vai ter que voltar pro riff. Vou ter que voltar pro riff. Então, Riff, fala comigo. Qual a maior dificuldade de fazer uma roda cultural hoje em dia para você lá, especificamente no seu local, em Madureira, que é a Marginal? Qual a maior dificuldade que vocês encontram? Cara, a maior dificuldade que a gente encontra hoje, que eu vejo que em outros lugares não tem isso, é um apoio da prefeitura, tá ligado? É um apoio pô, vou falar a realidade, de uma guarda municipal, tá ligado? É um apoio, é um apoio de uma conlurde, tá ligado? Cara, que são, pra mim, é um bagulho primordial, mano. Sabe qual é? Tipo assim, mano, eu já viajei pra algum, graças a Deus, já pude algumas batalhas, até devido a Madureira, a batalha lá marginal, proporcionar isso pra gente, de conhecer outras batalhas do Brasil. Mano, e só no Rio, que a gente não tem apoio de prefeitura, a gente não tem apoio de porra nenhuma, tá ligado? E, tipo assim, pra tu levar, Muito pô, todas escasso. as. Muito pica, mano. Todas as rodas aqui, mano, envolvidas, pra fazer o que fazem hoje, mano, tenho certeza aí, ó, geral aqui já deixou de sair, já deixou de curtir a noitada com a gata, já deixou de beber um gelo, já deixou de pagar até uma conta, já ficou devendo os outros, já tomou esporro, tá ligado? Pra fazer teu bagulho acontecer, porque tu não ganha um real. Tá ligado, mano? Pra tu botar uma premiação de 100 conto e tu vê MC chorando, agradecendo, tá ligado? Mano, a gente não quer, a gente, tipo assim, a gente não quer muito, mano. A gente só quer o que uma secretaria de cultura ou algum agente de cultura possa passar pra gente, porque a gente está proporcionando cultura de altíssima qualidade, mano. De altíssima qualidade. São milhões de artistas que passam todas as edições nas rodas. Mano, que, pô, mano, graças a Deus, Madureira já passou Lorena, Vini, porra, Xamã. E outros, porra, Xande, vários outros artistas, tu já brotou. Mano, pessoas, são milhões de pessoas que passam ali, como passa no Paquistão, como passa em Isabel, como passa em Olaria e outras rodas, tá ligado? Só que a prefeitura vira as costas pra nós, mano. Porque fala que é arte marginalizada, porque a gente toma espaços que estão largados pela prefeitura. A gente revitaliza espaços largados pela prefeitura. A gente limpa lugar que é o colúrbio não limpa. A gente vai lugar, a gente entra em lugar que nem a polícia entra. Tá ligado? Vai lá pra matar os outros. Aliás. Porra, mano, tá ligado? Então, assim, irmão, e a gente traz cultura, a gente salva a vida dos outros, mano. Então, assim, no, a meu ponto de vista mesmo, maior dificuldade hoje para estar fazendo uma roda cultural é não ter apoio da prefeitura e nem dos seus órgãos que trabalham junto com eles ali. Essa é a minha visão. Beleza.
Mano, aí teve até uma galera aí comentando aí, Batalha do Largo em Niterói aí. Um salve, mano. Porque todas as batalhas têm que estar unidas aí. Todas as rodas culturais têm que estar unidas, independente da localidade, tá ligado? E muito bom você estar aí prestigiando essa live. Salve pra geral, é isso, irmão. Rico, e aí, a maior dificuldade pra fazer roda lá em Olaria, mano? Qual é a tua visão aí? Porra, mano. A gente já levou até a multa da prefeitura. A gente já levou até a multa da prefeitura, né, cara? Uma vez, mano. Pica, irmão. É, eu não sei o que acontece, cara, mas é. Eu sabe que eu sou o pé na porta mesmo, eu falo mesmo. A gente faz algo que é bom pra gente, né? Como povo. Mas não é bom pro poder, cara. Porque a gente tá instruindo pessoas. E quanto mais pessoas instruídas, é mais difícil deles controlar as mentes, né, cara? Então a gente faz o jogo reverso, que eles não querem que seja feito. A gente está acordando pessoas, eles querem pessoas alienadas, ouvindo carnaval, futebol, não mata, não engorda e não faz mal. Enquanto a gente está fazendo. É, pô, a gente está fazendo o caminho inverso, cara. Tá entendendo? Eu ouvi alguém falar que uma sociedade formada por ignorantes é muito mais fácil de se controlar do que uma sociedade formada por inteligentes. Com certeza. E é isso. E é isso. É, a gente já teve à beira de ter um apoio da prefeitura na época do Eduardo Paes, que eu achei até de forma obscura assim a gente foi cortado, né? Que o CCRP iria ganhar uma verba para fazer a parada dar uma caminhada. E até hoje eu não sei o que aconteceu. O dinheiro que seria destinado para a gente sumiu. E a gente já foi multado aqui em Olaria, como eu estou falando, pela prefeitura, uma multa que chegou a R$ 500, depois virou 700, e no final virou 900, até que chegou uma carta na casa do Massal, do menor que faz a roda junto comigo, falando que se ele não pagasse a multa, poderia até ocorrer a penhora de bens e coisas, e itens da casa dele. Esse Entendeu? absurdo, hein, mano? É. E a gente também teve um embate forte com o batalhão local aqui, né? Só que a gente conseguiu contornar isso porque a gente foi lá no batalhão e tal, fui lá, troquei muita ideia com o comandante, participei da reunião de conselho de segurança local, expus todo o benefício que a roda traz. A gente, além de tudo, é o que o Riff falou aí, a gente revitaliza o local, entendeu? Pô, a gente faz a roda aqui em Olaria numa praça que nem lixeira tem, pra tu ter uma noção. Não tem lixeira aqui na quadra a gente faz a roda. A gente tem que limpar todo o espaço antes para fazer a roda. A gente já teve cachorro morto com bicho dentro pra gente atirar antes de fazer a roda. Tá entendendo? E Olha. a sorte tem um apoio local assim forte, tá ligado? Tipo, a molecada local abraça, porque a roda de Olaria ela começou tipo da galera me cobrando eu fazer a roda na Lapa e não fazer a roda onde eu moro, entendeu? Tá vendo? Aí a galera deu a cobrada, então tipo já começou com apoio local, então é tipo é tudo para dar certo, né? Já começou abraçada pela galera local, mas toda a roda passa. No começo, assim, então, mano, antes da gente, pô, ter aquele decreto de lei lá que foi mó luta, né? Porra, era foda, mano. Porque a gente tinha que ter Nadopô e pra gente ter o Nadopô era bizarro, mano. Era bizarro. Tipo, pô, ficava igual marionete. Ia, tipo, passava 2 horas no local, aí depois tinha que ficar mais 3 horas no batalhão pros caras me dar um Nadopô assinado. Que ele, pô, fazia, tipo, tu tomar um chá de espera ali pra ver se tu desistia da parada, tá ligado? Só que a gente é resistência, né, mano? Resistência, né? E, porra, falar Tá de rolando aí, dificuldade. ó, na live aí, ó, rapidinho. Só um minuto só aí, com aí. Agora ele botou aqui pra gente aqui, ó, é um documento, né? Só não tô ligado que, qual é sobre o que é o documento. Se tu puder botar na tela agora, explicando o que é o documento, os procedimentos de autorização das rodas de rima. Isso, exatamente, agora que eu li legal. É o decreto, certo? Nosso diretor de imagem, Guaribits, tá aí Pô, tô muito com esse Guaribeiro. decreto.
Pô, Ele é aí, nosso cara. diretor de imagem, tá ligado? A partir desse decreto Fala que vai, Rico, fala comigo. tem que dar uma melhorada, porque antes era bem complicado. Tipo, da joalheria sem a polícia chegar e acabar com a roda, né? E essa parada assim do apoio Porra, financeiro, aqui também era muito assim. até mesmo, cara, a galera, o público se conscientizar que o bar que tem na roda é essencial para aquela roda acontecer. Eu não quero fazer a roda para me botar dinheiro no bolso, não. Dinheiro no bolso eu boto em outro caminho. Eu não quero dinheiro para me fazer cultura. Eu faço cultura porque eu gosto. Eu faço cultura porque eu quero ver o povo tendo uma perspectiva diferente de vida. Tá entendendo? Não é para me encher meu bolso, não. Encher meu bolso, eu procuro outro caminho. Não fazer o bem. Eu não quero fazer o bem em troca de dinheiro. Tá me entendendo? E às vezes eu tiro do bolso para fazer a roda. Acontece isso direto. Não só eu, quanto os amigos que fazem Acontece roda. muito, isso daí acontece muito. Direto. Isso aí também passa pela conscientização do público. Eu falo uma parada: não tem como a gente querer mudar o mundo se a gente não muda o nosso entorno, se a gente nem se mudou primeiro. Tá entendendo? Então é crucial tudo isso caminhar junto, entendeu? O público entender que a roda necessita que seja consumida no bar, os órgãos públicos olharem mais para as rodas e pensarem que é um patrimônio cultural da cidade e que a cidade necessita disso. Entendeu? O jovem necessita disso. Mas aí a gente volta ao que eu comecei a falar. A gente está fazendo algo que é a contramão de todo o jogo. Com certeza, mano. Esse assunto aqui dá pano pra manga, tá ligado? Esse assunto dá pano pra manga. Cada um falou uma visão. Agora eu quero saber do Xande, mano. Meu mano, o Xande, ele faz roda em favela. Pra quem não tá ligado, Paquistão, mano, é lá dentro da favela do Manguinhos, tá ligado? Na biblioteca, né, mano? Lá na biblioteca, já fui várias e várias vezes. Frequentador também, porra, assíduo lá nas segundas-feiras. Hoje o legal é que são duas rodas segunda-feira e duas rodas quinta-feira, né, mano? Então, como é isso, né? Dá pra tu ver como o bagulho tá bom. Xande, fala pra mim, mano. Dificuldade de fazer roda lá. Creio que polícia não deve chegar lá. Ou chega, mano. Então, mano, aí que é complicado, tá ligado? Polícia chega, de qualquer forma ela chega, tá ligado? É, com certeza. Ligado? Às vezes nem pra roda, né? Às vezes não é nem pra roda, mas ela chega. Mas a questão é que, tipo assim, pra gente também, a gente meio que faz bagulho em favela, meio que também nada já tá acostumado com esse tipo de coisa, tá ligado? A questão é que, acho que muitos dos amigos também aí já falaram, tá ligado? A questão é que quando elas vão fazer algo num evento cultural, ou quando elas propriamente vão chegar na favela, ou como o Estado vai chegar na favela, ele já chega de uma forma muito agressiva e truculenta, de uma forma muito escancarada, tá ligado? Então, assim, não tem como, tá ligado? Isso é sempre um embate pra gente que já faz. Algo que o Rico falou também, algo que liberta a cabeça, tá ligado? Algo que te torna um pouquinho mais pensante, um pouquinho mais consciente e um pouquinho mais crítico em relação à sociedade que a gente já vive, tá ligado? Então isso é muito complicado. E fora que, para a gente que já faz cultura dentro de favela, para a gente que já faz uma cultura mais periférica, uma cultura de originalidade já de preto, tá ligado? Então a gente já sofre esse tipo de preconceito. Então, para a gente já começa já a ficar mais um pouquinho difícil. Então, agora a gente pensar que a gente também não existe políticas públicas nenhuma que vão abraçar a nossa causa, isso também já fica, se torna um pouquinho mais preocupante. Porque se a gente já faz algo desse tipo e busca ter os nossos direitos e deveres, e você está tentando ainda fazer algo que liberte a cabeça das pessoas, isso se torna mais complicado ainda. Entende? Aí é o. Já jogaram aí também ali o decreto municipal, né? Muito importante também que a gente teve. A gente também tem um decreto estadual também, muito importante. É um decreto também que. Perfeito. Aí é o 36.201. É bom a gente tentar gravar esses números, 36.201, tá ligado? Porque às vezes também o Scan é igual gravar identidade, às vezes o Scan quer te dar uma dura. Tu já chegou, decreto tal, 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 e é o bicho. Já sabe. Já sabe, tá escrito Tá isso. vendo? É igual RG.
Tá ligado? Com a TRG é isso, o nome da mãe é isso, tá ligado? Já tá na cabeça. É bom, a gente faz cultura hip hop, tá ligado? Os caras querem falar uma língua que não é da gente, é bom a gente também estar tá inteirado nesses assuntos. E tipo assim, mano, fazer lá também é bem complicado, porque o que eu tava falando, a gente faz em frente uma biblioteca que é gerida pelo Estado. A gente não tem apoio nenhum da biblioteca, tá ligado? Sequer para um ponto de luz, tá ligado? Então, normalmente a gente faz a rosa com o ponto de luz da biblioteca. Quando eles não quiserem mais abraçar a causa, já é. Alguém vai ter que meter a mão no bueiro, botar a mão no fio lá, fé em Deus e ligar a luz para nós, tá ligado? E é isso. E ligar, ou então ligar com algum barraqueiro que já tá mais experiente, tá ligado? Ver qual é da melhor forma para a gente poder continuar fazendo o nosso evento. Mas é isso também, é dificuldade, tá ligado? Porque é muito difícil também, a gente mora em favela, mas é isso, constantemente tem tiroteio, então a gente nem sempre sabe se vai poder botar as caixas na rua, se vai poder chamar a galera para poder piar mesmo, que vai estar tranquilo da região, se não vai estar tranquilo. Principalmente a gente também, que como tem um público legal, então de fora, a gente fica mais preocupado ainda com isso, pô, ver uns MC de fora. Pô, Batman é neurose, tá ligado? De pô, como é que o amigo vai voltar para casa? Tá ligado? Como é que o amigo vai ficar? Entendeu? A gente tem esse tipo de preocupação também, tá ligado? Então, assim, é complicado pra gente que organiza, que tá botando a cara ali pra fazer a parada. Mas, assim, favela é isso também, né, mano? A galera que é cria, já cada um também tá ciente também da dificuldade, mas também, assim, a gente tenta também, né? Dar um papo também, tentar deixar também todo mundo tranquilo, porque a gente não quer mais ver nenhum irmão morto. Só isso. Com Vai. certeza, certeza. E olha só, pra galera que tá acompanhando aí a live, mano, pra galera que tá acompanhando a live, dá pra perceber, mano, que cada um apontou um grau de dificuldade, tá ligado? A dificuldade de ninguém aqui é a mesma, parece, pelo parece. Às vezes estão até incluídas também. Cada um falou um pouquinho e tá incluído. Mas, irmão, não existe fazer roda cultural sem dificuldade, sem correria. Hoje eu tô uma merda pra falar que eu tô rouco pra caralho, tá ligado? Mas não existe fazer roda cultural sem correria, sem dificuldade, mano, tá ligado? Não existe, não existe. Galera que acha que vai botar uma roda cultural no quintal da tua casa, mano, já pode saber que você vai ter dor de cabeça. Vai ter dor de cabeça, tá ligado? Pode ser com o vizinho, pode ser com a polícia, pode ser por falta de apoio, tá ligado? Pode ser pela polícia invadindo a tua favela, tá ligado? Então eu acho que cada ponto que cada um colocou aqui é importantíssimo, são pontos diferentes, visões diferentes, mas são pontos que se encaixam, tá ligado? Eu vou fazer uma pergunta também, eu só quero saber, eu só quero que a galera faça assim, para dizer que é sim, ou assim, para dizer que é não, tá ligado? A polícia respeita o decreto que o nosso irmão Guaribitz botou aí. Se vocês acham que sim, vocês fazem assim. Se vocês acham que não, faz assim. Então é unânime, é unânime, é unânime, tá ligado? Agora eu quero saber, pela mente de cada uma, o porquê os caras não respeitam esse decreto. Se a gente está dentro da a lei, se a gente está fazendo cultura de rua, fazendo uma coisa que o Estado está fazendo, se ligou? A gente está fazendo lazer para nossa comunidade, irmão, tá ligado? Falo por aqui para Vila Isabel, irmão, um bairro que era Loche, um bairro que não estava sendo feito nada há muito tempo, conhecido pelo samba, boemia, mas não era feito nada de inserção cultural, tá ligado? A roda cultural com certeza salvou muita gente, tá ligado? Rico, por que a polícia não respeita esse decreto, mano? Pô, cara, a polícia já falou para mim que isso aí era só um papel e que a lei na rua eram eles. Já falou para mim, assim, numa roda, tá ligado? Porra, então você já Surreal, mano. tá claro aí que, pô, aí eu fico pensando eu como cidadão, né? Pô, se o cidadão que tá ali pra mim fazer eu cumprir a lei, ele não respeita a lei,
quais são as leis que devem ser respeitadas? Tá entendendo? Eu fico intrigado, eu mesmo, porque eu tô ali conversando com um cidadão que tá ali para fazer as leis serem cumpridas. E o cara me fala que aquilo ali é só um papel, que ali na rua é ele. Aí eu não sei mais. Tá me entendendo? Eu fico até sem Surreal, palavra. mano. Surreal, Aí mano. eu olhei pra cara dele e falei, pô, mas tá. Eu não tô fazendo nada de mal, não. Eu tô aqui cumprindo algo que é um patrimônio cultural e imaterial da cidade. Tá me entendendo? Que tem esse decreto aqui, que tem essa lei aqui que legitima isso e que faz isso ser uma coisa que não pode ser. Tipo, o senhor não pode chegar aqui e acabar com isso. O cara chegou e falou assim: meu amigo, isso aí é só um papel. A lei na rua, quem faz somos nós. Tá entendendo? Eu olhei pra cara e falei: porra, beleza. Vou fazer o quê? Tu acha que eu vou discutir com um cidadão Surreal. truculento dele? Não vou, pô. Tá entendendo? É o que foi falado aqui mais cedo pelo Xande. A polícia é o único órgão do Estado que às vezes tem uma interlocução e um diálogo assim com nós, daqui da rua, da favela, o cidadão. E na maioria das vezes é de forma truculenta. Eu vou te falar um ponto assim que eu passei que não tem nada a ver com roda cultural, mas que tem a ver com localidade. Por exemplo, você é abordado pela polícia na Zona Norte. Tá me entendendo? Eu posso te falar isso porque essa semana eu fui abordado na Epitácio Pessoa e eu fui abordado na Rua Paranhos. Tá entendendo? Na Epitácio Pessoa, meu carro não foi nem Zoado. revistado. Na Rua Paranhos, eu botei a mão em cima do carro. Tá me entendendo? E é isso aí que a gente tem esse embate. Por que é diferente? Tá entendendo? Porque a lei que a gente está aqui apresentando no papel não é uma lei válida para um homem que fala que a lei é ele. Você vai debater com um sistema desse? Você vai lutar contra o sistema. Mas Até debater, mais, meu não. irmão. Com certeza. Fazendo o quê? Fazendo com que a roda seja de forma mais ordeira possível, com que a roda não dê problema para o batalhão local. Isso é um tapa sem mão na cara do cidadão, tá entendendo? Você vai fazer com que a localidade abrace a sua roda, porque aí eles não têm como mais parar a roda, entendeu? Foi por isso aí que o Olaria ganhou, cara. Porque agora a localidade abraça a roda, entendeu? A localidade vai lá no batalhão e fala que quer a roda. Vila E Isabel assim. tá assim também. Vila Isabel tá assim também. Porque aqui em Olaria é muito complicado, cara. É muito complicado, sério mesmo, assim, tipo, é uma mistura, assim, de ter um batalhão perto, tem um complexo do Alemão muito perto também, e aí tem toda essa mistura aí que a gente gerir, assim, é tipo Vila Isabel, tá ligado? É no pé do morro a parada e tem todo esse entorno, Obrigado. ainda tem um batalhão na divisa. É bem complicado, Porra. mas aí a pergunta principal, a polícia não respeita o decreto, não respeita a gente ser um patrimônio. E fala, eu gosto de falar isso para eles, a gente é um patrimônio cultural dessa cidade. Somos mesmo, Riff. Quero saber de tu também, mano. Já aconteceu alguma coisa parecida contigo em roda cultural? Da polícia olhar. Falar, irmão, isso daí é só um papel. Aqui em Vila já aconteceu uma coisa igualzinha a que o Rico falou. Aí em Madureira já aconteceu algo parecido? Então, Betinho, já aconteceu em várias vezes. Já aconteceram em várias vezes. Tipo assim, mano, a gente foi o primeiro. Essa nova Madureira, que agora eu chamo de Nova Lapa, tá ligado? Tipo assim, eu nem era, nem sou morador de Madureira. Hoje eu sou, hoje eu moro em Madureira. Mas eu não era morador de Madureira, tá ligado? Então, assim, morava no Caxambi, trabalhava ali na ONG, na CUFA, tá ligado? O bagulho, pô, era caidão ali na frente, pô, banheiro a céu aberto. Uma correria, a gente criou o sarau e, consequentemente, veio a batalha. Então, no início, mano, há 7 anos atrás, mano, bem no início mesmo, do segundo ano, primeiro pro segundo ano, mano, era direto, toda semana, os caras botavam, já chegamos uma semana que tinha carro na choque no bagulho, mano, tá ligado? E assim, desnecessário, tá ligado? Beleza, a gente tá em Madureiro, num lugar ali que, pô, o comércio tá a 250 metros do complexo da Serrinha, 10 a 0, beleza. Mas, mano, ali passa mais de 3 milhões de pessoas, mano. Todo dia, ali é ponto de ônibus, é trem,
ônibus pra caralho pro Rio de Janeiro inteiro. Então, assim, mano, é muita gente. Os caras achavam que a gente tava fazendo um bagulho de ponto de droga, tá ligado? De tráfico. Os caras perturbavam. Mano, eu tinha esse aí, eu tinha que imprimir. A parada, eu tinha que te imprimir, tirar a xerox. É sempre uma desculpa dessa, né, meu irmão? Uma desculpa, mano. E na subprefeitura, toda semana, os caras carimbar, tá ligado? Subprefeitura de Madureira, o maluco era maneirão, tá ligado? Trabalhava com a gente, o maluco fechava, gostava do bagulho. Só que ele mesmo falava, mano, eu não posso fazer, passar por cima. O maluco, o subprefeito, a subprefeitura falava que não podia passar por cima do comandante da polícia, tá ligado? Mas, mano, então toda semana a gente tinha que carimbar, era pertinho, a gente ia lá, 4 horas da tarde chegava, carimbava, aí os polícias lá mostravam pra ele, irmão, isso é um papel, roncava, aí nós começava o bagulho, aí eu, tipo, nego, às vezes eu não queria fumar um negocinho, ia pra longe, tá ligado? Mas essa é a realidade, que lá não é rolê mesmo, mas aí os caras começaram a ver que a gente não tinha, mas eles ficavam lá, mano, perturbando, tá ligado? Fica, viado, era foda, mano, mas graças a Deus agora, a galera, como o amigo falou, mano, todos os barraqueiros abraçaram, porque viram, mano, que a gente mudou a cena de Madureira, mano. Tá ligado? Hoje, antigamente Madureira só era viaduto de Madureira, Pai Charme. Tá ligado? E a gente criou um bagulho dia de segunda, um dia totalmente alônio, tá ligado? E pra gente mostrar que a gente não queria dinheiro. Ativo, tá ligado? Tá ligado? O bagulho era mostrar, levar música de qualidade pra galera, o povo de qualidade. E nosso povo de qualidade é a galera do subúrbio, Madureira, e é isso, tá ligado? E foi isso que a gente fez, e, mano, a polícia perturbava, graças a Deus, que eles passam, olha, aí às vezes vem um barzinho, aí que é um Red Bull, mas, tá ligado? Mas, assim, diminuiu bastante, já viu que o bagulho não é mais, tá ligado, o ritmo que era, aí agora eles estão mais suaves, mas, no início, os 3 primeiros anos foi, mano, hardcore. Hardcore. E como você falou do decreto. Aí envolve também muito preconceito. Do decreto, mano. Pô, eles não abraçam, mano. Não abraçam, mano. Não abraçam. Começaram, tipo assim, começaram a entender um ou outro quando, tipo assim, vem um oficial. Que aí, mano, como, mano, tu tem que. Geral de rua, isso tá ligado, mano. Tu tem que aprender a falar com o PM. Tem um linguajar pra tu falar com o PM, então tu fala com os amigos, tá ligado? Então a gente já chegou pro oficial, opa, boa noite, tem que se explicar pra caralho. Não, que aqui a gente tem um evento que a gente não tem, a gente tem um barzinho aqui pra poder pagar a premiação. Aí nego não entende que a gente bota o bar, eu acho que a gente tá rico, tá ligado? Que tá cheio do dinheiro de bar de batalha. Tá rico, de batalha. Tu bota 3 caixinhas de cerveja, 1 de água e 1 de refri, tu vende 1 de cerveja, tu tá feliz porque tu, tá ligado, conseguiu pagar o que tu gastou. E nego tá, caralho, lá, maluco. Cheio de dia, vou fazer batalha também ali no meu quintal. Aí vem o cano, querendo acabar com o bagulho, corta a luz. Não, o nego acha que, mano, é lindo, é só luxo, tá ligado? É só hype. Mano, o bagulho é doido. Mas assim, mano, é isso, cara. Pra fazer, e tipo, os canos, eu acho que os canos, mano, tem que abraçar mais a parada, entender, tá ligado, mano? Tipo assim, se tiver que recriminar, que, ah, bagulho de maconheiro, drogado, de não sei o quê, não sei o quê. Mano, pô. Tem vários outros lugares que vocês têm que entrar antes e a batalha, acho que teria que ser nem vista, nem posto na pauta, tá ligado, mano? Porque, pô, mano... Tinha que existir isso, né, mano? Porra, tá ligado, mano? Tá ligado, mas, pô... Os caras perdem a linha, mano. E, assim, graças a Deus, que agora, do tempo pra cá, a gente, quando vem um maluco, a gente, eu, né, já tem que trocar ideia, explicar, mostrar que não tem, tipo, nada pra ganhar. Ele ruir, essa é a verdade. Não tem como ele ruir nada. E, mano... Se ele quiser acabar o som, ele vai acabar, ele vai embora, a gente vai ligar de novo, mano. Que é a pé na porta, é bronca. E é isso, mano. Se não for assim, a gente não consegue nada. Tô mentindo? Aí, ô Riff, agora tu deixou uma deixa boa aqui pro Xande. Ô Xande, tu quer a porra, mano? Moleque culto pra caralho. Cabeça livre, mente livre, tá ligado? Irmão, como é que a gente acaba com esse preconceito que a polícia tem com a cultura de rua? Tá ligado? Porque a gente ainda é visto como uma cultura marginalizada. Não que o marginal seja ruim, porque o marginal vive à margem, e eu acho que todos nós vivemos à margem, tá ligado? Mas, tipo assim, porque essa cultura, ela é marginalizada pelo sentido pejorativo da palavra, tá ligado? O que a gente pode fazer pra mudar isso aí, meu mano Xande? Pô, mano, tipo assim,
Uma pergunta complicada, porque eu não sei te dar essa resposta, não, tá ligado? Mas assim, o primeiro caminho é a gente acabar com a polícia militar, né, mano? Que é a única herança que a gente tem da ditadura até hoje. Então a gente acha que já começa por aí. Não tem como a gente continuar com a polícia militar, que era algo que perseguia diversos artistas, que perseguia alguém que criticava o sistema que estava vigente, que é basicamente, ao meu ver, parecido com o que a gente vive hoje, entende? Então, assim, no primeiro passo, eu acho que a gente começar por aí, tá ligado? Tentando acabar com essa parada, tá ligado? Mas assim, infelizmente também, né, mano? A gente não é parado por órgão nenhum, tá ligado? A gente já é uma cultura que já é criminalizada desde a sua origem, entende? Já é uma cultura de favela, já é uma cultura de periférica. Então, como é que você vai chegar para um playboy e falar que, tipo assim, hip hop é tão interessante quanto a música clássica dele, tá ligado? Como é que você vai falar para ele que Mano Brown é tão filósofo, tão poeta quanto, sei lá, o Luiz de Camões que ele estuda na faculdade, tá ligado? Indiferente para mim, tá ligado? Para mim é a mesma literatura, tá ligado? Para mim é o mesmo tipo de filosofia, para mim é o mesmo tipo de poesia, de métricas diferentes, de vivências diferentes, tá ligado? Mas é isso, é a gente tentar dialogar ainda com esse tipo de pessoas, tá ligado? E mostrar que a nossa cultura, que a nossa filosofia, que a nossa ideia, que a nossa ideologia também é tão relevante para a sociedade quanto a dele, tá ligado? A gente tem que, como o Riff também estava dizendo, a gente todo dia tem que provar isso, tá ligado? A gente tem que provar a nossa inocência, a gente tem que provar que a gente faz isso, tá ligado? Como é que você prova, como é que o Rico estava falando lá? Você chega pro cara e fala assim, ah, eu tenho uma lei, tá ligado? Ele fala assim, ah, lei é nóis, mas como é que você prova pro cara que, tipo assim, pô, que isso, cara? Como é que tu tá fazendo isso comigo, mano? Sou um produtor cultural, mano. Tá maluco? Eu tô fazendo o trabalho que você deveria estar tá fazendo, tá ligado? Como é que tu vai falar isso pro cara? O cara tá armado, velho, tá ligado? O cara com a cara tem tiro, mano. Isso é doideira, tá ligado? E ao Aí mesmo tempo. o Rico queria só dar um adendo aí, eu acho. Queria dar um adendo, né, Rico? Fica à vontade, mano. Queria mesmo. É que Só pra gente não acontece, eu perder queria só no adicionar quando o perder o Xande fim. falou ali. Queria só adicionar quando o Xande falou ali que não tinha nem a resposta da pergunta, porque é retórico para mim, entendeu? Porque o rap e esse movimento, ele não pode deixar de ser marginal nunca. Exato, pô. Tá entendendo? Porque se ele deixar de ser marginal, ele perde o poder do embate, da Certeza. contestação. Entendeu? E é isso que a gente tem que. Isso é o rap, mano. A roda cultural é o hip hop. O hip hop tem um rap e é isso. Tá entendendo? Não é isso que nego tá fazendo aí, não, pô. Botando arma em clipe, o caralho, isso aí tá fazendo o jogo que o sistema quer, cara. O rap não pode ser um jogo do sistema. O rap é contra o sistema. E a gente tá vendo um rap a favor do sistema. Tá entendendo? Então a gente não tem que ser bem visto por eles, não. Porque a gente é contra eles. Certeza. Isso é claro para mim, entendeu? É claro, o povo é contra eles, cara. Tá entendendo? E a gente é o povo. A gente não pode fazer. Tipo, por exemplo, quando o Riff falou do cigarrinho suspeito. Isso não é problema meu. Eu não posso reproduzir o mesmo discurso opressor, escravocrata do sistema, falando que as pessoas não podem fazer coisas. O problema não é da polícia, o problema é de saúde. Essa guerra é burra. Tá me entendendo? Então, quando a gente pensar no movimento, o nosso movimento é isso mesmo, é contra o sistema. Então, a gente nunca vai andar do lado deles. Tá entendendo? É tipo você ver duas torcidas organizadas numa manifestação contra o racismo, mas elas não vão juntas no metrô. Elas podem estar lá lutando pelo mesmo, mas elas não vão juntas no metrô. Tá entendendo? E a gente e o sistema, a gente não luta pelas mesmas coisas, então a gente não tem como a gente andar junto. Tá entendendo? Então, só para dar um adendo aí no Xande, eu também não tenho essa resposta. Porque eu acho que é retórico, eu acho que a gente é o contraponto de tudo isso. Então, a gente não caminha do lado deles.
Meu mano Xande, então completa aí, já que teve o adendo do Rico, acho que agora também completa com uma outra mensagem também, né, meu parceiro? É isso, mano. Tipo, acho que ninguém tem a resposta, tá ligado? Tipo assim, mano, é exatamente o que o Rico falou, mano. Não dá pra bater, tá ligado? Tipo assim, bagulho é muito diferente, tá ligado? O jogo é muito desigual, tá ligado? O jogo é muito desigual, tá ligado? Não tem como bater de frente. Em relação ao que o Rico falou, tá ligado? Eu até concordo, tipo assim, de repente não é a gente entrar no jogo do jogo dos caras, mas de repente de a gente retratar num clipe que a gente está com arma, é você também retratar de uma forma mais artística a mesma coisa do que você vive, do que você passa todo dia. A mesma coisa que, de repente, alguém que tinha a condição de contratar uma produção de filme ia fazer, tá ligado? Sendo que a gente está fazendo da nossa forma. Tá ligado? E a gente consegue fazer também da mesma qualidade e da mesma proporção que os playboys também conseguem fazer, tá ligado? Eu acho que isso é interessante de se fazer também, tá ligado? Eu acho que isso é por isso que eu também concordo muito quando a gente vai totalmente de embate. Não é isso que a gente quer para nossa vida, tá ligado? A gente quer viver de música, a gente quer fazer música. Tá ligado? Nós somos artistas, nós somos personagens, assim como qualquer playboyzinho da Malhação que faz a mesma figuração que a gente lá na mesma Malhação, sendo que ele não vive a mesma parada do que a gente está vivendo. Ele não tem metade da noção do que a gente está passando, entende? Sendo que também é isso, ao mesmo tempo que a gente produz música, produz poesia, a gente produz cinema, a gente produz clipe, a gente produz audiovisual, a gente produz balé, a gente produz dança, e isso tudo é o hip hop, isso tudo a gente está envolvido inteiramente junto. Eu acredito, eu vou muito por esse lado também. Quando eu falei da parte das armas e tal, Xande, Meu eu irmão, tô olha só falando de isso. uma galera que usa Falei, isso falei, e falei. não é legítimo. Porque não é do seu cotidiano, tá entendendo? Por exemplo, a gente, eu, tu, pô, que a galera que mora no mesmo 1000 a 0. Tem que mostrar a realidade mesmo. Mas tu vê uma galera montando um personagem que não existe. Isso influencia os jovens, tá entendendo? E é nocivo, mano. Tá fazendo o que o sistema quer, entendeu? Não é, no, tipo, por exemplo, a gente fazer, porra, tá contando a história verdadeira. Agora, nego vestir um personagem que eu fui isso, eu fui aquilo e não foi, mano. Tá entendendo? Complica, porque deturpa a história e toma o local de fala, o seu local de fala e o meu, por exemplo, entendeu? E faz uma parada que o sistema quer que faça. Tá ligado? Primeiro, algo que deveria contestar está alienando no Brasil. Exatamente, eu Não, penso do não. mesmo jeito, mano. Eu penso do mesmo jeito. Tá entendendo? Aqui tu não, pô, tem MC milionário aqui no Brasil? Vamos ser sinceros. Não tem. Aqui, ó. Tá entendendo? O dinheiro que eles estão tendo no clipe é falso. A bebida que eles estão jogando no chão, o Red Label, é mate. Tá me entendendo? Então é mais pelo local de fala mesmo, tá entendendo? É como eu querer falar por uma mulher, eu não posso, mano. Tá ligado? Eu não posso, então é mais pelo discurso mesmo de abordar a arma. Se tu tiver segurando a arma, eu vou a respeitar, tá ligado? Mas, pô, um cara que não vive essa realidade, não tem como, mano. Tá fazendo o que o sistema quer direitinho, tá ligado? Mano, a live de hoje, mano. A live de hoje tinha que ter 3 horas de duração, mano. Porque puta que pariu, vocês são foda. Bagulho vai, suja aqui o assunto, depois já tá indo pra outro, mano. Bagulho hoje tá bom, de verdade. A gente vai ficar mais um pouquinho hoje, a gente vai estender um pouquinho mais a live, porque são 3 pessoas. Eita porra, que é foda. Tem que controlar a voz, mano. São três Boa, meu pessoas, tá bem. ligado? Na live, então, como? A gente vai esticar um pouquinho mais. Mas daqui a pouquinho a gente vai abrir também para pergunta da galera. Se a galera quiser fazer pergunta para os nossos produtores culturais, eles vão responder. Correto? Riff. Então vamos embarcar nesse assunto aí, pô, que eles puxaram. Como é que tu vê, cara? Duas perguntas numa.
que eu também já embarco pro Rico pro Xande depois. Como tu vê isso dessa galera dos Playboy? Vamos falar da maneira mais certa. Playboyzada com arma na mão pagando de favela. E a outra, como hoje em dia nesse lance de hype, tudo é hype, como personagem afeta o rap nacional? O que a gente está vendo hoje é uma. Porra, mano, parece até o Walt Disney. Criação de personagem diária. O Rico, deixa ele botar mais uma Calma aí, vamos. adenda aí. É, além disso, Já, vamos pro Rico, vai, Rico, fala comigo. além disso aí, o que que ele acha que hoje em dia, tipo, a galera vem, usa a favela, filma um clipe e nunca mais volta. Tá ligado? Ainda tem isso. Entendeu? Então, Além de rapaziada. tudo, Ah, de apropriação de personagem. De apropriação de história, ainda tem isso. A galera vem, usa a favela, filma o clipe, ó. Nunca mais voltou. Já de Maia, tá ligado? Partiu e nunca mais voltou. então, Ou mano, se não, paga 100 conto e vai, né? Quer pagar 100 conto? paga sem conta. Fala aí. Então, mano, pô, mano, acho sobre esse assunto da galera, mano, ir na favela, gravar o bagulho e nunca mais voltar, mano, ridículo, tá ligado? É, eu trabalho produção também de audiovisual. Tô trabalhando com locação de. Mano, olha só, mano, o mercado tava bem sinistro, essa pandemia aí. E, mano, um amigo joga Airsoft, tá ligado? Vou contar até uma história pra vocês. E eu fui no almoço na casa do amigo, logo no início da pandemia, o amigo, pô, mano, tu me mostrou as armas dele de Airsoft. Eu, caralho, maneiro. Aí eu falei, pô, mano, vamos fazer um teste? Botar umas arminhas pra alugar aí. Irmão, o bagulho virou, viado. Mano, é a personagem. Mano, é moleque da barra ligando. Explodiu. Mano, moleque da barra ligando, perguntando se a arma é de verdade, falando que tem medo de dar tiro, que o pai dele não deixa, que se for de verdade não pode. E o caralho, é pai de moleque ligando, perguntando se eu tenho documento de arma. E o cara, como é que é a gravação? Mano, eu falo pra meu filho, é Airsoft, tá ligado? Isso aqui é meramente para material cinematográfico, nem para cinematográfico, mas é muito parecido. Então, não, que isso? Mano, e assim, eu comecei a ver, mano, essa parada, essa criação de personagem. Hoje, o maneiro é você mostrar que uma realidade que você não vive, tá ligado? Essa é a intenção atual hoje da grande maioria desses moleques que querem ser MC, tá ligado? E assim, até alguns criam um personagem, mano, tão grande que eles acreditam nesse personagem e estão levando esse personagem pra vida, tá ligado? Eu já vi casos aí de MC, tá trabalhando em boca de fumo. E, mano, o moleque nem necessitar, tá ligado? Porque ele quer mostrar aquela vivência ali que ele mostra, impõe que é. Então, assim, mano, esse bagulho é um assunto muito delicado, tá ligado? Nada com, mano, cada um tem sua correria, tá ligado? Cada um sabe onde o seu calo aperta, tá ligado? Cada um faz a escolha na sua vida. Não tô debatendo porque o maluco tá indo pra Cabo trabalhar, tá ligado? Na boca de fumo, o cara vai cair pra pista. Não, tô falando, mano. Que assim, vagabundo, nego, tá engolindo o personagem, digerindo de uma forma que, mano, tá levando pra vida, tá ligado? Esse bagulho é até perigoso, tá ligado? Perigoso. Vários casos aí de MC, preso aí, bagulho de assalto, e tipo assim, tu vê a legal a história do maluco, tu fala, caralho, o maluco morava, porra, pai dele tem dinheiro, mano, pai dele é dono de empresa, mãe dele tem um salão ali, Você moleque morava, sabe? tá ligado? Estudava, então, tá ligado? Tu, caralho, que porra é essa? E não é adrenalina, não, é que eu já vi stories pra caralho, vagabundo, com tô aqui na pan com os amigos, às vezes, mano, nem é, tá ligado? É até vacilão, até viciado, tá querendo roncar, tá ligado, mano? Isso não, Mão mano, errada, né, mano? a vida é bem maior que isso, tá ligado, mano? E assim, é triste, mano, porque vê várias crianças, mano, moleque falando, mano, hoje tu vê criança falando AK, Glock, trocar tiro, matar, GG, Glock. E a moleque, pô, da favela, o moleque da favela não tô mais nem tô querendo fazer isso. Eu disse, tu pegar legal, tá ligado? Ele gosta de mostrar mesmo que a realidade tá certa, a realidade do cara, mano. O cara vê isso. Tem como tu, porra, brigar com o cara nasceu ali, vê isso todo dia, tá ligado? E é isso aí, mano. Ele quer mostrar na realidade. Se a música dele for mais agressiva, ele vai mostrar a realidade. Se a música dele for o Watson, ele vai botar, porra, tá ligado? Essa é a interpretação de cada cena também. Agora, pô, mano, menor lá da puta que mora lá da Zona Sul, não, me aluga aí, pô, menor lá não sei da onde, lá da região dos Lagos,
Pô, alugou, mano. Já botou dinheiro. Pô, maneiro. Só que assim, eu olhei, mano. Black Ball tem qualidade, poderia ter feito um trabalho muito melhor. Sem precisar botar arma. Só que, mano, aí tu vê o teu trabalho, tá ligado? Como o Rico falou, a gente ganha dinheiro de outras formas. Tá ligado? Sou, trabalho com audiovisual, sou câmera, sou editor, tenho produção, trabalho com produção, trabalho com locação de outras paradas. Então, assim, é isso. Tá ligado? Não, foi seu corre, exatamente. Cada um no seu gosto. Mas assim, é triste, mano. É triste. É triste. Antigamente, a gente, quando eu comecei a trabalhar com esse bagulho, que eu vi que dava pra trabalhar com isso, eu via, quando o nego alugava, não, tem, vai ter um policial, um segurança, tá ligado? Aí não precisa de uma arma parecida. Aí os caras iam alugar bagulho. Como o um amigo falou, figuração, fiz muita figuração na Globo. E tinha assistia muito isso, tá ligado? Então, assim, mas aí, mano, é foda, viu? É foda. Hoje em dia dá triste, cara. Triste pra caralho, fico triste. Vou jogar essa bola pro Xande. Xande, como é que tu vê esses personagens no rap, mano? Mas sim, mano. Eu vejo muito. Muito bagulho fakezão, tá ligado? Porque tu vê, tipo assim, caralho, qual é, mano? O cara nem viu aqui, tá falando disso. Qual é, mano? O cara tá falando, pô, disso aí, pô, não tá nem ligado direito o que que é, tá ligado? Tá falando mais pra entrar ali na ondinha mesmo, tá ligado? Na parada, porque sabe qual é que é, tá ligado? Vários personagens assim, tá ligado? Vários personagens assim que a gente viu, tá ligado? Mas ao mesmo tempo também, mano, eu fico vendo, tipo assim, é porque eu tudo encaro muito como arte. Só pra provocar também, né, mano? Eu encaro muito tudo como arte. E se for ver, eu vejo vários personagens muito interessantes também, até dentro da favela mesmo, tá ligado? Pessoas que já não fazem nada a ver com aquilo, mas encaram o personagem de fazer aquilo. De repente, por uma história que já viveu, por um retrato que quer contar, tá ligado? E a pessoa encara esse tipo de personagem mesmo para tentar transmitir aquilo daquela forma. Mas, tipo assim, eu fico muito chateado também quando a gente entra nesse assunto que nem o Rico tava falando, tá ligado? Dos caras que não tem nada a ver e quer fazer a mesma coisa, tá ligado? Porque, tipo assim, fica. Tipo assim, não que fica feio, porque meio que parece que é exatamente isso que ele tava falando. Quer tomar o teu lugar de fala, tá ligado? Quer tomar o teu espaço, tá ligado? E não é muito bem isso, tá ligado? O cara mora num apartamento maneirão no Recreio e quer falar que tá acordando todo dia com tiro, que tá vendo arma de não sei o que, que tá vendo bloco adaptado. Tá vendo nada, pô. Tá vendo do segurança dele que tá andando com ele, maneirinho, tá ligado? Mas não tá vendo, tipo assim, a parada que ele tá falando ali mesmo, na letra. Isso aqui pra mim é complicado pra caramba, tá ligado? Porque, tipo assim, mano, é. Porque pra nós que já faz a parada, fica difícil da gente alcançar esse tipo de lugar, tá ligado? Desse espaço. E quando a gente chega, a gente se depara com vários caras playboy fazendo. É o mesmo bagulho, tipo assim, só que, pô, bagulho sem vivência, a parada nada a ver, tá ligado? E, tipo assim, tu fica meio que, às vezes, bate uma certa de uma frustração, tá ligado? Bate um certo de desânimo. Que tu vê assim, tipo assim, pô, mano, tristão, tá ligado? O cara tá ganhando dinheiro falando de um bagulho e que, na real, eu tô preocupado se eu vou sair de casa e eu vou tomar um tiro, tá ligado? Tu fica meio triste por causa disso, tá ligado? Brincar com a realidade das pessoas, né, mano? Tá ligado? Tu tá de fato brincando com a vida das pessoas, tá ligado? É um bagulho meio sério, mas assim, tu fica triste, mas assim, a gente não desanima, não. É como o Rico falou, não dá pra nós andar igual e nós vai bater de frente mesmo sempre, porque é isso, tá ligado? Nós é contra o sistema. E eu acho que a nossa favela tem um espaço bom, tem muita gente criativa, tem muita gente boa, tá ligado? E a gente merece nosso espaço mesmo. Acredito que é isso. Rico, deixa pra tu agora pra finalizar esse assunto. Os personagens do rap. Tu que é um cara que é já de pá, dinossauro, como o Riff falou no início, vou usar de novo essa palavra. Como é que tu vê esses personagens no rap? E hoje em dia eu vejo um crescimento absurdo. Eu vejo que é muito nocivo, mano.
pela influência, foi o que eu falei antes, tá entendendo? É tipo, pô, cara, o que acontece é o seguinte, eu vou dar um exemplo assim bem básico. É, eu sou cria do Complexo do Alemão aqui. Qual é a referência máxima do menor do Complexo do Alemão? É o Ayrton Senna? É o Bob Marley? É o Zico ou é o Marcinho PV? Pergunto eu pra vocês. É o Marcinho PV, cara. Tá ligado? Eu tenho o Bob Marley tatuado aqui. Eu tenho o Senna no outro braço. Eu tenho o Gandhi. Tá entendendo? Porque eu tive uma perspectiva. Eu fui buscar outras coisas, entendeu? Mas o ídolo do moleque aqui é o Marcinho PV. Por quê? Porque ele é o cara mais bem-sucedido que ele conhece. Porque ele é o cara que tá cercado de mulher. Porque ele é o cara que tá cheio de ouro. Porque ele é o cara que tá no carro importado. Tá me entendendo? E o que que essa analogia traz com esse personagem do rap de hoje? A influência no jovem. Tá entendendo? O que acontece? A arma, o que o Riff falou aí é bem claro, mano. Antigamente, alguém para fazer tipo algo cinematográfico junto ao rap no Brasil, pedindo arma era se tivesse um segurança ou um polícia no vídeo, mano. Tá entendendo? Agora o nego tá achando maneirão. Tá ligado? Tipo, tá empunhando arma e tá com um discurso que não traz o que é o cotidiano dele e não traz o que o rap tem que trazer. Primeiro, o rap salva vidas, acredito eu. Armas matam pessoas. Se eu tiver com algo na mão, a minha arma é o livro, não é um AK-47. AK-47 tá na mão do bandido e da polícia, eu sou MC. Tá me entendendo? Eu tenho que estar com um livro na mão, eu tenho que estar com conhecimento. Eu tenho que estar orgulhoso de estar lendo Machado de Assis, de estar lendo Joaquim de Queiroz, tá entendendo? De estar lendo Lélia Gonzalez. Não de estar com a AK-47 com a R10 na mão, não. Porque o cara que está com a AK-47 e está com a R10 na mão, às vezes ele está com aquilo ali na mão porque ele não teve uma perspectiva de vida. Porque a mãe dele, de repente, é empregada, trabalha na casa de um rico que esculacha ela, e o pai é pedreiro e tá entregue a cachaça. E aí ele teve uma base familiar que fez ele buscar um estudo e um ensino de qualidade onde a nossa cidade não existe. Tu tá me entendendo? E a gente vem de todo esse berço aí pro rap trazer um contexto do cara tá empunhando arma que a criança já vê o dia todo na localidade onde ela cresce. Tá me entendendo? Onde eu tô querendo chegar? A gente cai numa fala comum, pô. Se ligou? O que o rap deveria estar tá fazendo completamente diferente. O rap deveria estar tá falando assim, ó, estuda. Não estuda para você ter um emprego bom, para você fazer o dinheiro pro empresário, não. Estuda para você ter tua própria parada. Para você ser autossuficiente. Tá entendendo? Não para você ser escravo. Se ligou? Porque o cara que tá com a arma na mão, ele tá participando de uma guerra que não é ele que ganha dinheiro, não, pô. Porque o bandido é pobre, o policial é pobre. Quem tá lucrando com essa guerra mora no Leblon, pô. Droga para chegar aqui, droga não é fabricada aqui no Brasil, não. Droga para chegar aqui vem da Força Aérea. E tu vê um montão de bolsominion pedindo intervenção militar. Eles não têm conhecimento disso? Tá me entendendo como tá tudo errado? E o rap tá ajudando isso a ficar mais errado ainda, ao invés de alertar as pessoas? Então, por isso que eu acho que esse discurso de arma na mão e que sou bandido e Glock e tal, furada, mano. O rap não precisa disso, não, cara. O rap precisa de livro na mão, tá entendendo? Empunhar o livro, pra mim, é muito mais maneiro do que empunhar uma arma. Mano, ó, amigo tá até perguntando aqui, o rap está no caminho certo. Estou felizão com essa live. Deu certo, sim, o que fizemos lá atrás, certo? Ver vocês de frente só deu para ver que o rap está no caminho certo, o resto não é rap. Maneira esse Pô, adendo aí do Vinícius, amigo, tá ligado? máximo respeito a esse amigo que falou aí, o coach, tá ligado? Amigo, por lá do Máximo Vidigal. respeito. Pô, movimenta pra caramba lá, pô. Conheço ele de muito tempo, sempre acompanho as batalhas do Real desde a antiga. Pô, tenho o máximo respeito por esse amigo aí, mano. Tá ligado? Irmão, então, para você ver que a live de hoje está agregando muita gente, é gente de todas as localidades, irmão. Estamos aqui discutindo sobre as rodas culturais, sobre o que a gente ama fazer, tá ligado? Hoje eu estou aqui nesse papel de interlocutor aqui, mano, mas eu queria deixar só uma frasezinha, mano. Eu estou achando que o rap,
Ele está se adequando a totalmente. Isso não é o um resumo de tudo que vocês falaram. Está se adequando perfeitamente ao sistema, tá ligado? O app está sendo a brecha que o sistema queria, tá ligado? A brecha que o sistema queria, tá ligado? Como vocês disseram, cantando com arma, o cara que tá jogando Red Label no chão, tá ligado? Isso daí, irmão, num país que você ganha 900 conto de salário mínimo, irmão, isso daí é tu dar um tapa na cara da população. É você dar um tapa na cara, ainda mais você dizendo que você é do rap, você se autotitular um mestre de cerimônia, que para mim mestre de cerimônia é uma parada importantíssima, tá ligado? Muita gente fala, ah, não, eu sou mestre de cerimônia. Mano, você é mestre de cerimônia mesmo ou você é MC? Tá ligado? Tem que saber primeiro isso. Tu é mestre de cerimônia ou tu é só MC? Tu é rapper? Tá ligado? Primeiro você tem que saber o seu papel dentro da cultura, conhecer a sua cultura, tá ligado? Conhecer a sua raiz e aprender que para hoje você tá pisando descalço. Teve gente asfaltando lá atrás, tá ligado? Para nego pisar descalço hoje, teve gente botando asfalto, entendeu? Então, eu acho que o rap ele tá precisando mesmo disso, não só de livro, mas tá precisando conhecer sua história. Porque quem não conhece sua história tá fadado a voltar ao passado, a reviver o passado, tá ligado? E isso eu falo em todos os âmbitos, até político também, que a gente tá vivendo num âmbito político e social, porra, terrível, terrível, tá ligado? Eu nem entro agora nesse mérito que a gente tá falando exclusivamente de roda, mas não tem como separar a política e o social e as rodas culturais, porque eu acho que são totalmente envolvidas, tá ligado? Mano, já tem 1h36 de live, tá ligado? É o que eu falei, irmão, a gente ia ter que fazer 3 horas de live, porque o bagulho tá bom, o assunto tá fluindo, em geral tá com muita ideia pra passar. Mas eu quero deixar a última pergunta. Acho que a galera, como não tá nem fazendo pergunta, porque vocês estão esclarecendo tudo no. Tudo aqui nos 45 mesmo, mano, que nem batalha. Um pouquinho mais de 45, né, Marco? Mano, a última pergunta que é assim, papum. Qual é? Vou do riff, vou manter aquela ordem. Riff, Xande e Rico para finalizar. Qual é o papel da roda cultural, de uma roda cultural? Riff, qual é a tua visão, mano? Minha visão, o papel de uma roda cultural é salvar vidas, tá ligado? Mano, eu fico feliz pra caralho quando chega um menor e fala, pô, mano, já aconteceu muito isso. Muito. Muito, muito, muito. E ainda acontece. O maluco chegar e falar, pô, mano, tá pensando em fazer merda. Pô, mano, eu briguei com a minha mãe. Pô, mano, tá pensando em sair pra roubar. Tá ligado? Pô, graças a Deus vocês estavam fazendo bagulho aqui, eu escutei o som. Parei aqui, fumei um cigarro, bebi uma cerveja, bebi um Guaravita, tá ligado? E refleti melhor e, pô, mano, vou pra casa. Pô, mano, mandei uma poesia aqui, caralho. Nunca falei em lugar nenhum. Primeira vez que eu tô, tá ligado? Declamando uma poesia. Nunca rimei. Pô, mano, isso, tá ligado? Uma gratificação do caralho. E também, mano, tipo, a galera, mano, que é salva-vida, né, mano? A galera que, mano, a gente dá um livro a pessoas que a gente nunca imagina, o nego chega lá com sacas de livro. Pô, não, eu trouxe aqui doação. Um dia eu passei aqui, peguei. Então, assim, tá ligado, mano? Essa é uma coisa mais satisfatória para mim. Esse salvamento de vidas, mano. Tá ligado? E quando a gente perde um, parece que foi o pai, mãe, tá ligado, mano? Que às vezes acontece, infelizmente, a gente não é perfeito, tá ligado? Infelizmente, a gente tenta salvar, a gente salva 1.000. Mas quando a gente perde um, viado, é foda. É isso. É igual médico, mano. É igual médico, que salva 1.000 quando perde um também, mano. E a gente tá vivendo essa situação toda aí no Brasil de Covid-19, tá ligado? Então, o máximo respeito aí pra galera da saúde que tá na linha de frente aí, mano. Tá ligado? Quer acrescentar mais alguma coisa, Riff? Não, basicamente isso, cara. Minha visão de levar cultura para espaços que não tem, né, mano? E o salvamento de vidas, mano. É o que mais me. Tipo, visão de produtor cultural, tá ligado, mano? É o que mais me deixa feliz, tá ligado? Também levar várias para. Pô, mano, vários lugares a gente tem uma biblioteca na favela, pô, dentro de Antares, tá ligado? A gente já grafitou diversas outras favelas, a gente, pô, mano, a gente chega. A gente cria um bagulho que não tem, mano. O nego não tem roda, não tinha. Ah, a gente foi fazer um trabalho de grafite dentro do Vila Kennedy. Tinha roda do Vila Kennedy, a gente alertou os caras, fizemos um bagulho conjunto.
tá ligado? Assim, então, mano, é uma coisa que, como eu falo desde o início, que o Estado poderia estar fazendo, que, mano, o que a gente está fazendo, como pô, o Chante faz lá no Paquistão, o Rico faz em Laria, tu faz em Vila Isabel, muda o cenário, tá ligado? A gente leva a cultura, a gente leva a música, a arte, fomenta empreendedorismo dentro do bagulho, tá ligado? E, mano, e vagabundo não dá essa visão pra gente. Basicamente, isso mesmo que eu vejo, mas minha felicidade aí, eu salvar vidas já importa bastante pra mim ali dentro dessa cena cultural carioca. Isso daí é a visão mesmo, isso aí é a visão mesmo. Galera, ó, já tá fechando a live, 1h40 aí. Se quiser mandar pergunta, ainda dá tempo. Xandi, fala comigo, irmão. Importância da roda cultural para a sociedade, para a comunidade, mano. Pô, mano, o Riff já falou pra caramba aí, né? Que a parada é salvar a vida e é muito por isso mesmo, tá ligado? Mas, tipo assim, pensando por outro campo também, eu acho que a função de uma roda cultural, tá ligado? É explorar bastante a cultura daquele território, tá ligado? De todos os âmbitos possíveis. É, ver a galera que dança, ver a galera que a gente faz hip hop, né? Ver a galera que dança, ver a galera que grafita, ver a galera que rima, ver a galera que como mexe com tinta, ver a galera que, sei lá, mano, mexe com audiovisual, que filma, ver a galera que tira foto. Eu acho que é a roda cultural é justamente para isso, para a gente juntar essa galera toda na roda cultural, que isso tudo vai agregar na roda cultural, tá ligado? A gente vai precisar de alguém que tire foto, a gente vai precisar de alguém que filme, a gente vai precisar de MCs para batalha, a gente vai precisar de um DJ, a gente vai precisar de beatmakers que façam beat para dar pra premiação pro MC gravar seu som, a gente vai precisar de estúdios que fechem com a roda também, pro MC poder colocar seu som na pista. E eu acho que a visão da roda também é muito por esse lado, tá ligado? Explorar todos os tipos de cultura, todos os tipos de arte existente naquele lugar mesmo. Pode ser de favela também, no bairro, falando assim, no geral mesmo. Acho que a função da roda é ir muito por esse lado também. Show, show. Rico, agora é tua vez, mano. Importância da roda, para não ficar a mesma pergunta, a importância da roda e o que define uma roda cultural? Como se define uma roda cultural, mano? Foi cirúrgico aí quando ele falou salvar vidas, né? Salvar vidas é o mote principal, né? E a roda cultural, ela para mim, ela é um ambiente totalmente democrático em defesa das minorias, entendeu? Que dá local de fala a essas minorias, que respeita essas minorias. E não tem discriminação de cor, credo, religião, gênero e qualquer outra opção que a pessoa tenha em sua vida, e que trabalhe o potencial artístico do local. Isso que o Xande falou é muito importante. Tá entendendo? Porque é o local que tem que se reconhecer, cara. A pessoa tem que começar a fazer a sua arte para o seu amigo do lado, para o seu amigo do lado dar aquele apoio, falar assim: porra, mano, tu é bom, tá ligado? E além de tudo isso, você falou assim, tipo, o que a roda traz, além disso, ela faz com que pessoas que trabalham no mesmo segmento de diversos locais da cidade se conheçam e possam trabalhar junto. Tá entendendo? Quando lá atrás eu tive essa ideia junto com o Maomé, assim, de criar a primeira roda cultural, que foi a Roda da Lapa, foi mais ou menos nesse motivo aí, porque o SIC tinha pego fogo e a gente como MC. Eu não tinha, eu era amigaço de moleque da Cone na época, de andar junto. E depois que o SIC pegou fogo, a gente ficou uns 8 meses sem se ver. E aí eu fui participar de um show da Cone Crew e Maria Paula, fazer um freestyle. E a gente foi conversando isso. E no caminho a gente teve essa ideia de, pô, mano, a gente tem que fazer uma reunião de MCs e de pessoas que praticam e fazem o hip hop, para que elas se conheçam, porque tá muito segmentado, tá um lá na Zona Norte, em Olaria. E a gente se concentrava tudo aqui na Lapa.
E aí perdemos esse ponto aqui da Lapa, a gente não se encontra mais. E esse foi o primeiro motivo que fez uma roda cultural ser criada, que foi fazer com que pessoas que estão no mesmo segmento, que é o hip hop, se conheçam e trabalhem juntos e quebrem essa barreira de distância. Tá entendendo? Além de tudo isso, além de revitalizar o local, além de trazer bem para o entorno, além de trabalhar o potencial do artista do local, porque a maioria dos artistas que se apresentam, que batalham, são do local, entendeu? E além de criar esse espaço democrático, são os dois pontos principais para mim: criar esse espaço de respeito democrático, trabalhar o potencial local. Sem isso, acho que não tem como caminhar uma roda cultural ter sucesso. Ela pode ter 10 pessoas na roda, mas se ela tem tudo isso, tá maneiraço. Tá ligado? Eu acho que quantidade não quer dizer nada. Eu acho que esses são os pontos principais. E revitalizar o espaço, né? Porque não adianta você chegar num espaço com a proposta de cultura e deixar o espaço degradado depois. Por isso que quando a gente acaba a roda, a gente varre o local todo, a gente tira todo o lixo que fica, entendeu? Porque a gente tem que respeitar o espaço. Tá entendendo? É o que eu falo aqui na roda, e é um slogan que virou aqui da Roda Cultural de Olaria: a gente está ocupando espaço público com cultura e arte, entendeu? E a gente vai seguir fazendo isso resistindo, mesmo que eles não queiram, né? A roda cultural é isso mesmo, a resistência. Olha, vamos lá. Pergunta aí do Leal, mano, MC Leal. O que as rodas culturais precisam para atingir cada vez mais pessoas e trazer elas para a cultura? Salve, sou fã de todo mundo aí. É isso, gostei da pergunta aí. Vamos rapidinho aí. Vocês respondem a pergunta do Leal. O que que a roda cultural precisa para trazer cada vez mais gente para a cultura? Fala comigo, Riff. Pergunta, eu acho minha visão, né, mano? Sempre tentando nas suas limitações, nas suas ideias, tentando manter uma qualidade, tá ligado? Tentando também, porra, mano, claro, tem roda hoje que é, mano, no gogó e o bagulho flui, tá ligado? Isso aí é cada roda. Mas, porra, eu acho, tipo, tentando levar um som de qualidade, levando uma parada de qualidade pro público, eu acho que ajuda bastante. Tentando também usar as ferramentas que hoje tem aí para ajudar na época do Rico aí. Eu lembro legal. Antigamente, porra, quando eu ia para a Batalha do Real, quando eu sabia, quando meu irmão me chamava, tá ligado? Porra, vi vários bagulho, Tuz, tá ligado? Não tinha internet para nego. Até tinha internet, mas não tinha paginazinha para nego ficar compartilhando. Ah, evento tal, ciclano tal, não tinha. Tinha essas porra não, filho. Antigamente era bagulho, era de Acabou. verdade. Bagulho era de verdade antigamente. Então, assim, hoje em dia já tem várias ferramentas, tá ligado? Então, porra, se você, uma pessoa que tem uma roda, que tá em busca, mano, eu acho que essa é a melhor visão. Você usar de todas as ferramentas que hoje a internet te dá e você produzir mostrar para o seu público uma qualidade e tentando manter como sempre um lugar democrático, fazer pelo local que você está habitando, tá ligado? É isso, é um conjunto de coisas, tá ligado? Essa é a minha visão. Show, Xande, completa aí também, meu mano. Como é que a gente pode trazer mais gente para nossas rodas culturais, para a cultura de rua? Pô, mano, acho que é basicamente por aí mesmo que o Riff estava falando. E é explorar essas plataformas aí, tá ligado? Que a gente chegou no, numa parada de tecnologia onde que a parada tá muito avançada. Então, assim, qualquer celularzinho de mão, você faz mil e umas coisas, tá ligado? Você consegue divulgar o seu trabalho para uma galera muito boa. Você consegue colocar numa mídia maneira, tá ligado? E para as rodas, assim, pensando na pergunta mais direta, o que que as rodas precisam fazer? Acredito eu muito que é mais investir no equipamento de divulgação. Eu sinto muito essa falta lá no Paquistão, tá ligado? A gente não tem uma equipe humana que vai, pô, filmar todas as rodas, vai jogar certinho no canal durante um tempo, tá ligado? Que vai publicar essas paradas maneiras. Às vezes a gente tem uma roda excelente, uma roda maneirona, mas a gente perde várias batalhas maneiras porque nada foi registrado, tá ligado? Isso às vezes, tipo, bate como, caraca, pô, aquela roda foi aulas, mas, pô, mano, pena que não teve aquele registro, tá ligado? Pena que não
teve um mano que filmou, tá ligado? Eu acho que se tivesse isso, a gente... Aquele freestyle, né, mano? Pô, aquele freestyle brabo que alguém mandou. Às vezes, tipo assim, às vezes não só da roda também, tá ligado? Mas aquele mano que também tá no rolê, que vai fazer aquela filmagem, que às vezes tá a galera fazendo um freestyle brabo da hora, que a galera vai lá, filma, registra aquele freestyle, pô, mano, vira hino, tá ligado? Já, pô, eu aprendi a fazer freestyle vendo o vídeo do Rico, do MV Ramp, não só em batalha, tá ligado? Mas de também na roda de Botafogo, lá que tem vários númerozinhos. É bom até pra galera pesquisar lá, que eu acho que vai ser interessante pra vocês, um pouquinho mais novo. Procura lá, roda de Botafogo. Tem várias, pô, vários vídeos dos caras fazendo freestyle das antigas, muito bom. Não tinha nem som na época, era só carrão e voz. Assim como o Rico falou, hoje em dia também, várias rodas maneiras que flui só na voz. Não tem, tipo, muito por causa disso, tá ligado? Mas, assim, o equipamento de divulgação, assim, de vídeo, acho que é uma parada que nós precisamos investir legal. No papo, Rico. E aí, o que a gente pode fazer para trazer mais gente para nossa cultura de rua? É, foi tocado dois pontos importantes aí, o marketing, né? E o registro. Eu acho que são dois pontos muito importantes. Eu acho que a gente nunca teve um registro ótimo assim, como unidade falando de todas as rodas, né? A gente não consegue, de repente, nem criar um calendário para a gente divulgar, tá ligado? Por exemplo, quinta-feira, segunda-feira, roda tal, tal, tal e tal, terça. A gente nem isso, quando a gente consegue fazer. Eu sei que é difícil, tá ligado? Mas eu acho que isso é um ponto principal. Segundo, condições no local. Por exemplo, como você faz uma roda, você tem que pensar em tudo. Até um banheiro químico para as mulheres ir no banheiro, tá entendendo? Porque é completamente desconfortável para a mulher ir num evento de rua se não tiver um banheiro químico. Tá entendendo? Tipo, já é uma parada assim, tipo, bem básica, tá ligado? Bem detalhista, mas tem que ser pensado, tá ligado? E o que eu acho também, mano, de, pô, papo retão mesmo, é que no começo das rodas, tipo, elas deram uma estourada, assim, quando a galera começou a fazer show. A galera que hoje em dia tá num chamado hype, começou a fazer o show pelas rodas, né? Circular pelas rodas. E hoje em dia isso não tá acontecendo. Antes da pandemia, isso não tava mais acontecendo. Por quê? Porque a galera já chegou lá em cima. Então, acha que não precisa mais desse movimento. Tá entendendo? E eu acho que isso é uma das coisas também que ajuda muito a atração que tá na roda. Tá ligado? Por exemplo, o Hatch veio na roda de Lari, o Hatch rodou todas as rodas do Rio de Janeiro e ele estourou. Aí, depois disso, ele voltou nas rodas. É um ponto a se pensar. E um terceiro ponto, mano, é um ponto muito crítico, tá ligado? Que eu acho. O conteúdo das batalhas. Entendeu? O conteúdo das batalhas não está sendo ultimamente não estava sendo um conteúdo que a galera estava gostando de ouvir. Entendeu? E num somatório de coisas aí, você pensa assim, pô, eu vou numa roda onde o cara vai falar merda no microfone, onde que o microfone está ruim, eu não consigo ouvir o que ele está falando, né? E onde não tem um marketing legal, onde não vai ter um vídeo, onde não vou ver uma foto minha sendo postada. Tá entendendo? Isso hoje em dia é um somatório de coisas para um evento dar certo, né? Porque a roda cultural não é só um movimento, ela acaba se tornando um evento, ela é um movimento por tudo que ela carrega. Mas ela é um evento pontual que acontece num dia da semana e que carece de tudo isso que o Xande falou, que o Riff falou e que eu peguei os dois assim e fiz uma síntese do que eu pensei, entendeu? Porque assessoria de imprensa não tem nenhum calendário. Um calendário ajudaria muito. Tipo, vamos começar a querer aumentar essa parada. Vamos criar um calendário. Tá ligado? Porque a galera não vai pegar o diário oficial para ver qual roda cultural vai ter no dia tal, o horário. Não. A galera quer um calendário lá postado por uma fonte. Que seja o CCRP, que seja a Liga RJ. Não interessa quem vai fazer isso, mas que seja feito isso. Um passo, um primeiro passo, tá ligado? E daí outros desdobramentos, quanto até um banheiro químico para as mulheres irem num evento, entendeu? Porque é completamente desconfortável uma mulher ir num evento de rua e não ter um banheiro. Isso é o mínimo, né, mano? Isso é o mínimo, tá ligado? Tá ligado?
Tem uma pergunta aí do Jump também. Só para a gente finalizar a live aí. Vamos lá. Sabemos que cada local tem sua movimentação única, incluindo o horário em que as pessoas costumam curtir os eventos. Mas um fato muito desanimador para diversas pessoas é o horário que as rodas acontecem. Acham que isso deve ser mais debatido? Boa pergunta, mano. Boa pergunta, até por ser Vilizabel. Vou até começar aqui a responder. Vilizabel tem uma cultura que termina a roda tarde mesmo, tá ligado? Isso daí a gente está tentando se policiar, tá ligado? Mas só que, por ser cultural, eu preciso que as pessoas abracem o papo, tá ligado? Eu preciso que as pessoas tenham consciência e falem, mano, vamos chegar mais cedo para a roda terminar mais cedo. Já é. Não adianta a gente chegar ali, montar o som às 8 horas da noite, 7 e meia da noite, e a galera só chegar às 9 e meia. Entendeu? A gente tem aqui uma peculiaridade que é o shopping. A galera termina no shopping de trabalhar 10 horas da noite. Correto? Já é, tá ligado? Mas é só isso. E o resto do pessoal que não trabalha em shopping? Você ligou? Isso daí, mano, preciso do público também. Acho que a gente começando a botar a roda, começando a batalha, 8 horas da noite, a primeira vai estar vazia, a segunda vai estar vazia, na terceira eu acho que o nego começa a se policiar. Se ligou? Então, mano, esse ponto é muito importante, ele tem que ser debatido, sim, tá ligado? E como ele colocou aí na pergunta, cada lugar é um lugar, tá ligado? Tem roda que vai começar às 7 da noite, aqui eu já acho meio inviável, até porque a galera trabalha também, tá ligado? Mas também eu não quero começar uma roda às 11 da noite, porque não é boate, tá ligado? Que não é boate. Então eu quero saber de vocês, eu não sei se vocês têm problema com o horário, mas eu falei até porque Vila Isabel tem um problema com o horário, sim, entendeu? Mas só que eu quero expor que, mano, se não for, como a gente estava falando antes aqui na live, se não for coletivo, e quando eu falo coletivo, tem que ter a função do público também. O público, ele tem que ajudar, mano, tá ligado? Me ajuda a te ajudar. Você ligou? Não sei de vocês aí, o que, que vocês têm para falar sobre isso? Fala comigo, Xande. Vou começar pelo Xande agora, inverter a ordem. Pô, mano, tu plantou uma coisa muito interessante, tá ligado? É muito ruim exatamente por causa disso. Primeiro, que normalmente a maioria da galera trabalha. Então, se a gente for botar no horário comercial aí, a galera sai 5h30, 6 horas do trabalho para tentar chegar na roda. E se a gente for pontuar que não é só a galera que também vai para curtir, assim como a galera que também vai para montar a roda, então, assim... Pô, normalmente para tu montar uma roda com a galera que organiza aí, montar uma roda na moral, você vai começar a se organizar o quê? 4 horas da tarde para todo mundo começar a curtir tranquilão. Às 8, tá ligado? Pô, às 8 o som tá rolando de boa. Então, tipo assim, exemplo, é aquele dia exatamente da semana que ninguém vai fazer nada. O outro ponto é exatamente o público e os próprios MCs que também vão pra batalha, tá ligado? Às vezes, muitos também chegam tarde, tá ligado? Exatamente por causa disso. Questão de trabalho, questão de estudo, questão de transporte, que a gente sabe que na cidade do Rio de Janeiro também é um caos. Então, tipo assim, para chegar na roda exatamente no horário, a galera também não chega, tá ligado? Então, como é que a gente vai começar uma batalha cedo se nem fechou a batalha ainda, tá ligado? Se também não tem o público também ainda para batalha, tá ligado? E te falar a verdade, só contar uma experiência rapidinho, eu acho que é mais questão cultural mesmo, porque quando eu fui para Portugal, a galera chega no horário e vai embora no horário. Aqui no Rio, não, a gente marca os eventos às 7 e a gente só começa às 11 da noite. Mas é mais ou menos isso. Acho que é mais acostumar todo mundo mesmo a começar a chegar mais cedo. E aí, Rico, fala comigo, tem problema de horário aí em Olaria? Como é que tu vê essa pergunta aí? Eu vejo de dois ângulos. Aqui a gente tem um problema que se não acabar meia-noite, a polícia acaba. Né? E eu vejo também de um ângulo que é o seguinte, nosso público é jovem. Hoje o jovem precisa trabalhar, né? Ou ele precisa acordar cedo para trabalhar no dia seguinte, ou ele chega da escola para ir para a roda à noite. Entendeu? E como as rodas não são dia de semana, são dia de semana e não são finais de semana, porque se uma roda fosse no final de semana, ela não iria competir com a boate, porque a galera ia preferir ir para a boate mesmo tendo cultura de graça na rua.
Com Tá certeza. entendendo? Eu já tentei fazer uma roda final de semana e a galera não dá muito valor. Entendeu? Então, essa parada de horário é muito complicada. Muito. Porque o que o Xande falou, você começa uma roda cultural às 7. Você tem que estar 3 horas da tarde na rua para estar começando às 7 horas da noite. E 7 horas da noite não tem ninguém na roda. Tem só a galera que monta e alguns MCs que chegaram. Tá ligado? Não tem ninguém, mas tu tá lá montando porque tu quer usufruir do tempo de 7 à meia-noite, que é o tempo que o Diário Oficial nos legitima fazer a roda. Então, primeiro, a gente está preso nesse horário, não é porque a gente quer, é porque a gente tem uma lei que prende a gente nesse horário, que é de 7 à meia-noite. Segundo, a gente debate com os finais de semana, a gente faz ela no, na roda no dia de semana, para a gente não bater de frente com as boates, porque a galera não vai dar valor à roda, vai para boate. Terceiro, às vezes um MC trabalha no dia seguinte e tu não pode segurar a batalha até mais tarde. Mas tu não quer começar a batalha muito cedo porque não tem público. Quem vai julgar a batalha? Quem julga a batalha é o público, não tem jurado. Tá entendendo? Então é muitas nuances. É bem o que você falou aí no começo, Betinho. É tipo de lugar para lugar, tá ligado? Aqui em Olaria, a galera começa a chegar na roda 10 horas da noite, mano. E a roda acaba meia-noite. A galera fica 2 horas na roda. Tá me entendendo? É bem complicado. É muito complicado esse lance de horário. E eu queria muito fazer final de semana. Se eu pudesse fazer, tipo, pô, a roda começasse, tipo, 8 horas da noite no, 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 numa sexta e acabasse 2 horas da manhã, 1000 a 0. O horário bom para cada um, para todo mundo. Se quisesse dar um rolê depois de 2 horas da manhã, tá ligado? Eu acho que seria um horário ótimo, mas não tem como, porque pensa legal, você faz uma roda cultural sexta e sábado, de 8 e domingo, de 8 às 2 da manhã. Você tem todo o dia para o cara ficar tranquilo, se for sábado, tá ligado? Sair de casa às 6 horas da noite, curtir a roda e acabar a roda, ele quiser dar um rolê dele onde for. Se ligou? Eu acho que esse seria um horário muito confortável, mas. Não, não é inviável, porque não tem como a gente bater de frente com as boates, tá ligado? E a gente vai ter que ficar mesmo nesse horário de dia de semana. Não tem jeito. E aí, Riff, fala E comigo, aí, Riff, mano. fala comigo, mano. Vocês têm problema lá na Marginal de horário também, mano? E como é que Não, você vê essa pergunta aí que o Diego fez? pode crer, mano. Às vezes é meio complicado mesmo, os MCs também, tá ligado? Falou de horário, a gente marca, porra, 7 horas, a gente marca pra começar a batalha 8h30, o vagabundo chega 9h30, querendo botar nome, tá ligado? Às vezes é foda, mano, e público também, é bem como a galera bem pontuou aí, cara. O Xande também falou, pô, uma galera trabalha, então, tipo, o vagabundo, porra, trabalha no centro, até chegar, pô, às vezes pega ônibus, mó trânsito, pega o trem lotadão. Foda, cara. Foda pra caralho, tá ligado? E, tipo, lá na Marginal até que chega um ou outro chega mais cedo, a galera que, tipo, nunca remou, tá ligado? Tá querendo aquela vaguinha, porque a gente bota essa parada de os quatro primeiros que chegarem tem a vaga certa, tá ligado? Então, assim, sempre é uma galera mais nova que tenta lá rimar. Mas, cara, tipo, lá legal, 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 isso é como o Chante falou lá da vivência dele em Portugal. Isso é bem daqui do Rio de Janeiro, mano. Vários outros lugares, pô, falar muito da aldeia, que eu vou quase todo mês a gente vai pra aldeia. Pô, mano, na aldeia, mano, tu marca lá 8 horas, ele liga o som, já tem um mar de gente. Tu chega lá 5 horas da tarde, já tem um mar de gente, tá ligado? Esperando os caras. E, mano, de 5 às 7, mano, é só bonde chegando. Não, nem vem de trem, nem vem da onde for, tá ligado? Claro, é um público diferenciado. A galera mais jovem, aí é uma outra mais legal, mas assim, é um público fiel. E as outras batalhas lá, a mesma coisa. Tá ligado? Então, assim, é um bagulho meio que cultural do Rio de Janeiro, eu acho que isso. Se a gente marca um evento, qualquer um aí que trabalha com o evento, faz um evento, marca o um evento para 10 horas, vagabundo só vai entrar no evento meia-noite e meia, 1 hora. Tá ligado? E é isso, mano. Infelizmente, essa é a verdade, tá ligado? A gente que produz, a gente tem que começar a mudar. A gente, na Marginal, a gente criou uma parada de como? Até a terceira batalha, mano. Tu se inscreve. Depois da terceira pode ser um maluco mais maneiro. Tá lá a semana toda. Me desculpe, irmão. Chegou atrasado. Tá ligado? Porque, mano, se já dá uma abertura pros quatro primeiros que chegam,
ainda segura até a terceira batalha. E a gente começa 8h30 pontual. Não tem como, porque eu trabalho no dia seguinte, geral trabalho no dia seguinte, tá ligado? E ainda é segunda-feira, né, mano? Então, assim, é foda. Mas é como a rapaziada falou, mano. É, a galera também, os MCs que estão vendo, a rapaziada que é público que tá assistindo, vamos tentar se policiar, mano. Vamos tentar chegar um pouco mais cedo, tá ligado? O bagulho não é rolê, tá ligado? O bagulho é, pô, mano, batalha, um evento cultural. Ali você vai ver diversas atividades culturais, tá ligado? Não só rap, você vai ver poesia. Então, dê atenção pro maluco que tá fazendo a poesia. Dê atenção pro artista que deu a, que fez uma arte. O maluco fez um grafite pra dar de premiação. Dê atenção pro bar da roda, mano. O bar da roda é uma arte ali, mano. A gente tá criando empreendedorismo no bagulho, mano. O bar da roda é pra ajudar, pra pagar o custeio da roda, mano. Tá ligado? Tu não custa nada tu chegar junto, mano. Pô, beber água, tu, pô, nego. Tá ligado? Já é, mano. Tá duro? Já é, mano. Entende, mano. Acontece, mano. Mas, porra, vagabundo às vezes faz de sacanagem. Compra no Zé das Cobras ali, não, mano. Eu vou comprar lá, porque às vezes é o mesmo preço. Às vezes tu compra até mais caro, tu não sabe. Tá ligado? Mas, enfim. É nóis, mano. É isso. É, a gente tem esse probleminha com o horário também, mas eu acredito que a gente possa sempre estar melhorando, criando ideias. Pra estar também ajudando e melhorando os caras, pra a gente tentar trazer uma galera mais cedo possível. E é isso. Show de bola, gente, aí, rapaziada. Temos 2h06 de live, tá ligado? Então, qual é, Daniel? Meu mano Daniel, a gente tava falando isso mais cedo no iníciozinho da live, tá ligado? O iníciozinho da live foi exatamente isso. Quando que vai voltar as jornadas? Aí, meu irmão. Quando que vai voltar as jornadas? Aí, meu irmão. Ai, meu irmão. O Rico, fala aí, Rico. Esse ano não tem, não, mano. Eu tô aqui no mesmo perrengue aqui com o jiu-jitsu. Tem, não. Esse ano não tá difícil. Então, mano. Tá todo mundo bem de saúde. Esse ano tá sinistro, mano. Só 2021. Esse ano tá sinistro, mano. Só 2021. Esperar todo mundo melhorar de saúde. Quando o mundo tiver com saúde aí, perfeitas condições. Tô doido pra voltar pra rua, pode ter certeza. Tá todo mundo aqui querendo fazer roda. Pode ficar tranquilo. Todo mundo. O movimento não morre. Todo mundo. O movimento nunca vai morrer. Nunca vai morrer. É isso. Morrer. É isso. Jamais. Jamais. Não. Aqui então, tá, rapaziada. Tem previsão. Só ano que vem mesmo. 2021. Então. Rapaziada, olha só, 2h07 de live. Eu fiquei falando gastando que ia ser 3 horas de live, mas se a gente deixar, vai ser 3 horas de live mesmo. Então, mano, eu vou encerrar por aqui, tá ligado? Só vou pedir, mano, uma palavrinha, 30 segundos, só pra vocês mandarem um recado, mandarem um alô, o que vocês quiserem. Fala aí, começa aí, faz as honras aí, começando. Salve, salve a toda a rapaziada, muito obrigado mais uma vez, rapaziada da Roda Cultural da Vila, meu mano Xande, meu mano Rico, brabíssimo, das antigas. Rapaziada, vamos entender que esse bagulho não é uma gripezinha, o bagulho é sério, tá ligado? Então vamos segurar um pouco a onda, rapaziada que tá querendo fazer roda cultural aí, mano, segura a onda, tá ligado? O bagulho não é business, o bagulho tem todo o movimento, a maior galera, como o Betinho falou, pô, fincou, cavou pra caralho pra hoje ter um chão pra nego andar, tá ligado? Descalço. Então, mano, vamos segurar. Um salve pra geral, um salve pra todos os MCs, todos do público, rapaziada, Batalha Marginal Madureira. Tamo junto. E deixem na curva lá, estamos aceitando doação de livro pra nossa biblioteca lá em Antares. Estamos criando uma biblioteca marginal em Antares. Então, só deixar ali na curva em Madureira. Fala que é pra rapaziada da Batalha Marginal. E a gente passa lá e busca. E tamo junto, muito obrigado a todos. É nóis. Tamo junto, mano Riff. Muito obrigado, irmão. Xandi, aquela palavrinha, aquela consideração final, meu mano. É isso, família. Obrigadão aí pela presença de geral, tá ligado? Uma satisfação estar trocando ideia com esses monstros aqui. Riff, Rico, tá ligado? Meu professor, Betinho, também, tá ligado? É muito bom estar com geral aqui. Como? Queria agradecer também, dar um recado também, que eu tô fazendo parte de uma rede chamada Rap Resistência Viva. Que a gente também tá com várias rodas culturais, a gente também tá ajudando vários artistas de rua, tá ligado? Vários artistas independentes nesse tempo de pandemia também, tá ligado? Então, se alguém estiver passando por uma dificuldade aí, tá ligado? Procura lá o Rap Resistência Viva, que a gente vai ver a melhor forma de trocar uma ideia, te ajudar da melhor forma possível, tá ligado?
Infelizmente não dá para voltar com roda, mas é isso que a gente faz nesse tempo aí de pandemia, tá ligado? É isso. Qualquer coisa é só acompanhar lá os trabalhos também no Instagram, Facebook. É isso. Valeu. Tamo junto, meu mano Xande. Brigadão também, irmão. Rico, aquela consideração final, irmão, por favor. Agradecer a todo mundo que está aí assistindo, né? Pô, lembrar que sem vocês a gente primeiro não faria roda cultural, porque não teria ninguém para nos prestigiar. E lembrar que vocês são a engrenagem que faz a gente permanecer na rua, tá ligado? Porque se vocês não, tipo, não serem aquelas pessoas otimistas e não estarem sempre em contato com a gente, a chama se apaga, porque vocês são a chama disso acontecer, né? Queria agradecer a roda de Vila Isabel aí, porque, pô, sempre fomos parceiros, né? Eu sou um cara que, pô, tô aí há um tempo no movimento, né? Desde o começo, e a roda de Vila Isabel também é uma das primeiras rodas, e a gente tá sempre em contato, toda a galera aí, pô. Jorai, Gori Beat, Betinho P7, Jonathan, máximo respeito a todo mundo, tá entendendo? Porque, pô, a caminhada diária, eu sei como é que é, e a gente já trilhou muito nesse caminho junto, e, pô, mano, que eu queria falar é mais deixar uma mensagem mesmo para todo mundo que está assistindo, até para nós mesmos aqui, entendeu? É que a vida é curta, a gente está passando por um tempo bem complicado aí, de uma doença que até agora não tem cura, entendeu? E que a gente respeite a nossa família de sempre, tá entendendo? Que a gente faça tudo para a nossa família estar bem, que a gente faça tudo para os nossos próximos estar bem, porque se os nossos próximos não estiverem bem, a gente não está bem. Entendeu? Então não adianta a gente se enganar e viver nesse mundo onde que o egocentrismo domina, não, entendeu? Então a gente tem que mais olhar para o irmão, mais olhar para o lado, porque essa doença aí pode trazer uma reflexão. E a gente passar por tudo isso e a gente ser humanos melhores, porque eu não quero ficar com essa máxima que a humanidade não deu certo. Eu quero acreditar que no futuro, que tudo isso que a gente passou foi uma parte de evolução e a gente se tornou seres humanos melhores. Né? Que Deus, tipo, abençoe todos, tá ligado? Que nos livre de todo mal e que todo mundo fique tranquilo em suas casas, que já já a gente está aí usufruindo do melhor que a vida tem. Porque no momento, o melhor que a vida tem, a gente está vivo com saúde, tendo o nosso alimento em casa e tendo nossa família bem. Todos fiquem com Deus aí, boa noite. Os, tamo junto, rapaziada. Então, foi mais uma live aqui que a gente fez na Roda Cultural de Vila Isabel. Para quem não tá ligado, é toda quinta-feira, nesse mesmo canal, nesse mesmo horário. A praça é nossa, tá ligado? Isso é a Roda Cultural de Vila Isabel. Lembrando, irmão, rap é resistência. A gente sempre vai estar na luta, sempre vai botar a cara, tá ligado? E sempre vai estar aberto aqui ao diálogo. Semana que vem, para adiantar, mais três rodas culturais. E a gente fecha esse ciclo de troca de ideia com as rodas, tá ligado? Eu acho que é muito importante. Hoje o papo foi nota mil. Geral aqui passou uma visão ampla, ampla, tá ligado? Acho que quem assistiu a live saiu com conhecimento bem abrangente, tá ligado? Com conhecimento bem aberto. Teve um leque de opções, tá ligado? Geral passando sua visão, sua vivência. Então, irmão, só tenho que agradecer a vocês três por ter feito essa live, ter feito parte dessa história aí também. Gente, muito obrigado. Em breve nos encontraremos nesse rap da vida. Tamo junto. Máximo respeito a geral, tá ligado? Olha, deixa eu só fazer uma proposta aqui rapidinho, antes de eu fechar a live. Quinta-feira tem roda em Olaria e roda em Vila Isabel. Quando acabar essa parada, vamos fazer um mix, Rico. Um dia a gente faz a roda de Vila Isabel em Olaria, depois a gente faz a Olaria em Vila Isabel, pô. Faz isso só se a marginal foi no PAC e o PAC foi na marginal também. Mas a ideia é essa, exatamente essa. Fechou esse X1 aí, hein? Já tava, já, esse X1 já tava sendo enrolado, hein? Já até um pão, esqueceu, mas relembrou aí. É isso. Então é isso, rapaziada. É isso mesmo, rapaziada. Muito obrigado a geral. Valeu a geral mesmo. Obrigado, Riff. Obrigado, Xande. Obrigado, Rico. Roda de Olaria, Marginal, Paquistão, Vila Isabel. Coisa fortíssima. Aí, pra vocês que estão com saudade. Ei, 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 ei. Hoje eu não saio muito.
Muito bom, tamo junto. Abraço geral, valeu.